Bem seja bem-vinda, seja bem-vindo. Está no ar o firmeza redonda, o seu debate favorito de basquetebol que acontece aqui na Toco TV. Mas ele não acontece de terça, sim, agora acontece, sim, porque nós já estamos em ritmo de playoffs. Os playoffs só começam no outro fim de semana, mas aqui na Toco TV a gente já está no esquenta monstro para os playoffs. Então, daqui até o final da pós-temporada, já põe na agenda Terça-feira, duas da tarde, também tem firmeza redonda e esse firmeza redonda de terça é oferecido pela KTO. Então, agradeça a KTO e faça suas barbas na KTO, porque nos playoffs tem dose dupla semanal. E para falar de como está essa corrida, de fato maluca por posicionamento na pós-temporada, eu Gustavo mês estou aqui com ele, o Global Rafael Cardone, o Firu. E aí, filho, beleza? Fala, galera, firmeza! Meu cachê subiu, hein? Meu cachê subiu. Não é está mais. No... Você está se achando? Ah, Você recebeu tá chata, Como foi a repercussão galera. na sua vida de ter aparecido na Globo? Cara, tinha acabado a luz aqui em casa, eu estava sem internet, sem celular, sem nada quando aconteceu quando foi para o ar. Acho que lá para umas seis, sete da tarde. Foi da... No, no SP2. É, SP, TV2, é, SP2, sei lá. É. Chama SP2 agora. Tá bom. SP2. Foi ao ar. E aí, eu, eu tava sem internet. Eu acho que eu não paguei minha conta de celular. Eu tô sem 3G. Então, estava só com Wi-Fi. Só que aí acabou a luz. Eu fiquei sem Wi-Fi também. Então, eu fiquei incomunicável. E aí. Começou a dar uma sete pouco da noite, assim, a gente tava, a gente já tinha jantado, as meninas já tinham jantado, estava brincando de mímica, a luz de velas na sala, tal, uma coisa bem, bem antiga, digamos, sei lá, eu e as crianças e a, e a Carol. A Carol começou a receber mensagem, um monte de gente, a mãe dela, os amigos dela de faculdade, sei lá quem, algum colega de trabalho falando tipo Ô, oh, viu Rafa? Ô, oh, e o Rafa no jornal? Ah, sei lá o quê. Aí a cara olhou pra mim e falou, mano, o que, que você apareceu na Globo? O que, que você fez? O que, que tá rolando? Que eu não tinha contado pra ela. Eu tinha esquecido de contar que de manhã, quando eu tava saindo da musculação, fui lá torar, saí da musculação, a Globo tava fazendo matéria em frente ao Allianz, né? E aí o cara me viu com a camiseta do Palmeiras e me chamou: Ô, oh, vem cá. E aí eu conversei com o cara. Um minuto, um minuto e meio, e acabou entrando na edição aí. Eu falando sobre a sensação de mais um título, né? A posso, posso dar meu feedback? Pode. Da sua... Foi sua estreia na Globo? <laughs> Cara, você tá te... Ah, é verdade. Você tava no Fantástico cinco anos. Sério? Sério? Né? Foi foi... Bem... Glória, é, Ma... Glória Maria, foi, Glória Maria, é, foi, foi Glória Maria? É, foi, foi Glória Maria. Você precisa, você precisa mandar uma mensagem lá pro pessoal da Globo se eles têm isso no arquivo. Bom, é. então, do seu retorno à Globo, Isso. depois de. Não, e, 30 e teve anos... minha aparição também na, no Altas Horas, entrevistando a Ana Maria Braga. Né? Eu fiz uma pergunta muito séria, muito importante para a Ana Maria ah, Braga. Ah, você fez? Fiz. Eu não lembro. É que, desculpa, mas naquele dia você foi ofuscado pelo Renan. Hum, hum. É tudo que eu. É tudo sem que eu... dúvida. Não, sem dúvida. Para. A gente foi no, no, no Altas Horas. Eu fiz uma pergunta lá pra Ana Maria, que apareceu, tal tá coisa bem idiota de moleque. E aí o, o meu, nosso amigo tava a Sônia Braga lá. E ele deu um selinho na Sônia Braga, foi, foi mole. Da nossa galera e da história do Altas Horas. Não, isso foi tão marcante pra história do Altas Horas que teve uns anos, Faz pouco tempo, menos de quatro anos, com certeza, o Altas Horas tava fazendo tipo um. um uma recapitulação dos grandes momentos da história do programa Altas Horas e a produção entrou em contato. Eles acharam e foram atrás e entraram em contato com esse meu amigo aí que deu um selinho na Sônia Braga ali ao vivo. Tal eu acho que ele acabou não querendo participar dessa recapitulação não, não. e tal, a mas agora Glândia... não gostou é, da ideia. Foi época. isso, foi isso, não foi legal. Mas acho o... que ele se arrepende hoje, vacilo total, vacilo total. Mas foi muito da hora aquele Bom, dia. Vou mas, ao momentos, meu feedback a sua Uau. aparição na Globo é: "Fiquei decepcionado que você usou o seu palco para dizer coisas nas quais você mal acredita. Tô muito feliz, tricampeonato, um grande rival. Ah, Rafael Cardônio Firu. Não. Eu tava esperando um, apesar do Abel, nós ganhamos. O Andrew, que é o goat e é paulistinha, mas tamo aí. Que é o que você realmente pensa. Mas eu meio que falei tudo isso. É que não entra na edição. O que, que eu falei para pro... Acho ah, que a Globo uns... te censurou? Não, Olha, a Globo! A Globo, <laughs> o Globo pegou 10 segundos de um minuto e meio. E, tipo, pegou os 10 segundos que casava mais com a narrativa que eles estavam querendo colocar. A sensação realmente é boa. Você acorda leve. É legal ganhar. É legal ganhar qualquer jogo. Ganhar uma final de campeonato contra o rival que você estava perdendo. Melhor ainda. Aí ele perguntou para mim assim, tipo cansa cansa ganhar muito título assim tipo perde a graça tal eu falei não nem um pouco jamais vai perder a graça mas cada campeonato tem sua história cada campeonato tem seu peso tal tem um nível de festa que você faz é... enfim falei meio isso tipo querendo dizer que o paulista é um pouco menos é a festa é menor porque é um paulista tal tipo se a gente ganhar uma libertadores a festa vai ser imensa como se fosse a primeira vez então eu falo isso aí ele perguntou para mim o Abel já é o maior da história Aí eu falei ó oh, eu não sou fã do Abel mas mesmo <laughs> eu tenho que admitir que ele é um top 3 da história tranquilamente talvez o maior não sei então eu falei isso falei Deixa que, a que a não, sou fã não do tiveram Abel. tanto apelo para a matéria é, do eu, então falei que eu não sou fã do Abel aí perguntaram também que outra coisa que você reclamou aí é do eu acho que eu falei do Hendrick. Falei, tô muito feliz de ver o Hendrick é, e tudo mais. Sei lá, falei falei tudo isso que você tá imaginando, mas eu falei. Mas de fato, é, o que eles pegaram aquele trecho não tem nenhuma mentira lá. É um grande rival, é, não, um grande rival. Você pegar a história é o nosso maior rival, né? Bem maior que o Corinthians. É que o Corinthians acabou pela popularidade ah, é cada do cada Corinthians uma. e tal. É cada uma. Mas que o, eu ouço. O, o Santos é maior que o Corinthians, né? Na história ah, do futebol brasileiro. É cada, então... é cada coisa que eu ouço aqui neste programa para então, justificar assim... a pipocada na telinha da Globo. <laughs> é isso. E, e tô muito feliz. Tava feliz mesmo. Pô, sensação ótima, ótima. É que você não lembra, faz tempo, mas a sensação é muito boa. Então foi, foi, legal, foi interessante. Boa, só, só você, que você curtiu manda... a montagem que eu fiz com? No eu nosso não vi grupo. a montagem. Ah, depois vê. depois. depois eu Poxa. vou ver. Eu vi aqui o seu irmão mandou no, seu, seu irmão mandou o corte de verdade mesmo. Ah, de verdade. É. E, aí, e falei no grupo para sua família o que estou falando para você aqui. Pipocar, pipocada, pipocada. Pipocou na Globo, pipocou não. na Globo. Era, era só a chance de fazer um barulho. Mano, você acha que eles iam colocar? Eu acho que não, eu sei. O, é, tipo, o cara mano. falou: Ah, foi grande bosta. Tipo, pessoal pô legal. <laughs> é, é, exato, vamos é, tipo, <laughs> ver é se a gente acha mais alguém, alguém é, sem um capacete de melancia. Um... É, exato. Não, e o capacete eu perguntei, não. Eu falei, tira, que tal? Tá? Ele falou: não, não, não fica assim. Tá Mas ótimo, Eu acho que foi um dos motivos por terem te chamado. É, talvez, talvez. Daí é. eu falei, eu até pensei, eu falei, tá, legal, vou aparecer na Globo com o capacete de melancia, show. Cara, tinha a galera lembrar disso. É, né? foda Isso aí. Cara. Mas boa, vamos ver se você volta. Depois dessa, essa análise, Caio Ribeiro. É, eu, eu <laughs> acho que a galera tá, tipo, vendo já se rola me contratar fixo ali, velho. É, então eu então, tô sentindo, vão tô derrubar sentindo. o Roger Machado e o, sei lá, Paulo Nunes. É. E botar o cara do capacete de melancia. Muito bom, Firu. Legal, muito legal que você esteve na Globo. Já falou do seu título, Firu. Vamos, vamos! Bom, Já falei que esse programa é oferecido pela KTO. Vou reforçar e você faz suas brabas em outro lugar, ó. Mais do que nunca, traz pra KTO pãozinho toco no primeiro cadastro. Para a pra KTO saber que você veio daqui. E esse programa só existe mesmo por causa da KTO. Então, a KTO está trazendo para você oferecimento. Então, uma maneira de valorizar isso. Não precisa nem não precisa pagar nada. Se você faz sua braba em algum lugar, faz lá. Faz lá que você ajuda a gente ainda acompanha as mesmas brabas que nós acompanhamos. Firu, hoje o programa vai ser sobre corrida de, de posicionamento nos playoffs, mas vai ser também um acerto de contas, porque a gente está devendo superchat a uh. torto e a direito. Então, vamos, vamos, de, vamos. vamos de superchat ali para começar já um. Vamos, Eu vou colocar os superchats de agora para não perder, tá? Que já tem um monte aqui. Boa, e depois a gente ainda vai reforçar. Tem, tem um recado legal para amanhã, hein? Só digo isso, dois recados para amanhã. Boa. Então já tem dois superchats aqui, não tem um monte, não. Achei que era um monte. Estou francamente decepcionado, achei que ia ter um monte já, mas só dois. É... Juan Carlos Rodrigues Silva, valeu demais. Falando, fala aí, Mese Firu, falem da Camila Cardoso. Um abraço, à maior dupla de basquete dependente da Podosfera. Nós somos dependentes da Podosfera mesmo. Boa. dependemos de cada um de vocês e, e rua dependemos mano, do basquete isso cara o que a Camila fez foi não foi pouco sinistro foi muito sinistro além de ser campeã invicta ela ganhou do maior fenômeno aí do basquete é, uni, talvez americano se você pensar em popularidade talvez da história o maior fenômeno de popularidade da história do basquete americano que é a Caitlin Clark e mano ela fez isso num palco, que foi, esse foi eu ouvi isso em algum lugar, foi o jogo de basquete mais assistido nos Estados Unidos desde 2019. Feminino ou geral? O jogo, o jogo. Em tudo. Então, cara, é um palco gigantesco e é muito legal ver ela dominando mesmo. Ela acho que bateu o recorde de base da carreira, ela jogou bem todas as a partida anterior também ela foi bem. Tudo que eu vi da Camila Cardoso, ela foi bem e ela é muito da hora. É da hora ver ela jogando a intensidade dela, a energia. Porra, ela dá umas trombadas. Você já se pensou marcando a Camila Cardoso? Mano, porque você é alto. Ela tem 2,4. Ela tem 20 uh, centímetros a mais que você. É. 2,4, mano. Caralho, mano. É, então, eu conseguir. acho que não ia dar, né? Não, toda vez que eu joguei contra uns caras desse tamanho, velho, é sem chance. 1,94, 95. Até 10 centímetros mais que eu, eu ainda aguento. Puta, quando passa de 2 metros, cara, já fica inviável, velho. Inviável. É, então então inviável. foi muito, muito, muito da hora o que ela uh. o que ela fez, assim. 22 Não, é muito anos. foda. Essa classe, essa classe aí dessas meninas, o Reese, Page Caitlin Clark, Camila e tal, cara, elas transformaram o basquete feminino, assim, é um nível de gosto e de atenção que todo mundo tá dando pelo basquete feminino que mesmo em vários outros momentos com várias outras grandes jogadoras nunca aconteceu é, nesse nível que estamos falando aqui e não à toa esse número que o mesa trouxe de ser o jogo de maior audiência realmente colocou assim no nível de interesse de igual para igual com o basquete masculino não, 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 é não, não, maior não, não, né? não, não é de igual tá para igual todos os números ah. do, do não, final sim, sim. four feminino tudo foi maior que o masculino exato exato coisa que a gente nunca viu antes então assim fantástico o ano passado e isso óbvio também. não é só a Camila é a Camila é a Caitlyn é a, é a Paige é todas essas mulheres que jogam muito Pelo e... contrário, eu acho que é principalmente a Caitlin. Sim, sim, sim. E, mas, lógico, ela ajuda a botar o holofote é, em toda não, essa galera é só, muito foda. Se é só a Caitlyn sem adversário. Lógico, não é ela dessa, tem competição, ela perdeu. É sim, sim. Não, então, e o ela... jogo, e os, e os jogos da Semi foram irados também. A, o da Caitlyn contra a Yukon foi super disputado, foi para a última bola. O, o, o da Camila também foi mó legal de ver. Então, é uma, uma geração muito talentosa aí das meninas que. Muito, muito legal, o que elas estão fazendo aí pelo basquete feminino. Da hora. Não, e o que eu quero ver é se isso vai levar a WNBA, né? Ah, eu acho que vai. Acho que Não gente... sei. Então, porque a WNBA também tem a Sabrina, tem várias minas muito foda. Então, vamos ver se. Que você já imaginou que fosse acontecer algo assim, e ainda não aconteceu esse boom de popularidade. Mas elas não foram, assim, tipo, óbvio, Sim, sim, sim. Menos do que hoje. O fenômeno midiático. Não, no, não. No isso é, eu falei, isso é absolutamente inédito, é, tá ligado? Eu acho então uma atmosfera, cara. Eu acho tomara, que a tomara. vai estar tá Pilhadaça pra ver a Caitlyn no Pro. Não, e, e espero que passe os jogos da, da Camila aqui também, pra gente dar uma olhada. Nelson Cardoso! Boa tarde, meus queridos. Sobre o último programa. Para quem vocês dariam o prêmio PM, é, ou seja, que é o MIP ao contrário, o jogador que mais regrediu nessa temporada é de quem? Para mim, indiscutivelmente, embora ele já fosse um fringe top 50, né? Ele estava ah, em 49 Não, no né? meu ranking e eu fui muito otimista, é, sem dúvida o Darius Garland. Acho que qualquer. Sério, e agora pô, tá cada vez mais as galera falando disso. Eu vi Zack Lowe falando Bill Simmons que o Bill Simmons é um cara muito alto no Garland também comentando como tá ruim e tal e como é horrível. Bae, óbvio, como ele gosta muito do Garland. Ele gosta do Garland no nível que o mesa gosta, então ele coloca muito isso na conta do contexto e tal. Então ele tá odiando ver os dois juntos, aquela coisa. Mas o fato é que a temporada do Garland foi horrível sob todos os aspectos. Óbvio, teve o um aspecto da saúde, aí é uma infelicidade. Ele, pô, quebrou o maxilar, sabe? Foram as coisas acidentais mesmo e tal. É, mas, puta, no geral, o nível de basquete muito abaixo do que a gente esperava do Garland como um building block do Kevs. para mim, o prêmio dele. É a grande decepção da temporada nesse sentido. Não me surpreende. Entra junto sua frustração de basquete contra é, é Não, de verdade, o Não, mas ele, ele caiu abaixo. sim. É, é porque contra ele também. Duas coisas. Primeiro que tá claro que eles não se melhoram agora, porque era não. uma hipótese. Nem um pouco. Não se melhoram. Uhum. Ah, tá. não, Estou beleza. concordando com você. Isso, isso. Não, não, não então. Lembro. Beleza, era uma hipótese, e agora eu acho que todo mundo sabe disso. Então. E também pesa muito contra ele. O time tem encaixado sem ele, o Mobley, né? Então a melhor fase da... do Kevs foi sem os dois. O que era. Foi uma surpresa foi uma surpresa, principalmente pelo... algo que a gente debateu na época, será que o Mitchell vai tentar? E ele tentou, ele vestiu a camisa tal, carregou o time, mas... Não, beleza, dá... ele pode ser um dos, um dos indicados, sim. Regrediu? Pô, olha, tem o senhor Jordan Poole, né, que os números deles estão uma tragédia. É difícil, o regrediu é difícil de ser pego de surpresa, assim. É, o Jordan Poole não colocaria nesse balaio que foi muito feio, né? E os times ruins. Tá bom, vai, vou dar pro Jordan, Poole, dar pro Garlandinho, vamos, vamos pro próximo. Teve um monte Williams que regrediu bastante como treinador. É uma ah, esse, bela regressão. Aí, esse é um bom, bom candidato. Uma bela regressão. É, às vezes a gente tem os caras, né? No ano passado acho que teve um ano que seria com certeza o Julius Randle. No ano seguinte, almost é improved dele, né? Tem. Seria... Não, isso, esse é um prêmio é, válido. Podia, podia colocar mesmo no nosso a gente vai pensar aí. É... Ernesto Martins Faria. Boa tarde. Vocês não acham que o melhor para o campeonato é Lakers e Warriors nos playoffs? E para isso seria possível Kings ou Pelicans tem que ser ultrapassado por um dos dois nas soldadas finais? Cara, assim. Com certeza. Sim, pra NBA, o Adam Silver tá puto com esse 9-10. Isso, que o Adam Silver mais. Tudo bem que o jogo 9-10 vai dar muita audiência se rolar esse jogo, mas para os playoffs é óbvio que é sempre melhor ter as grandes caras da NBA. O Steph e o, Não, Steph, são os o dois LeBron. Os times mais populares nesse Isso. tipo da são conferência. As caras e os times, exato. É, então, então o, a ESPN americana passou o ano inteiro falando de Lakers e Warriors, mesmo eles passando quase o ano inteiro em nono décimo. Eles são chamar eles de audiência, não tem jeito. Então, não, você acha que a NBA prefere tá, tá mais tá, tá curtindo isso, ou tá curtindo que vai ter um Orlando e Cleveland mas, assim? Tipo. Esquece a, é a NBA e o Adam Silver, mesmo eu, como fã de basquete, pô, eu prefiro mil vezes ver. óbvio, eu torço pro Lebron, mas esquece o Lakers. Se o digamos que o Lakers o Lakers perde pro Warriors no 9 10, tá? E o Kings perde para seja lá quem for o sétimo no 7 8 e vai jogar o Warriors Sim, tem, mais, Kings? tem muito mais apelo que lógico o Warriors, tem mais apelo é, em tudo beleza é. você... eu quero ver o um Steph lá e tal não e o Lakers e todo é, sabe é, é. enfim você quer esses caras porque eles são ícones e o tempo está passando para eles né então é. mais óbvio do ponto de vista de business a NBA sem dúvida prefere que esses times estejam hum, nos playoffs aí até mais ainda isso aí mas cara o, o Pelicans eu queria ver nos playoffs viu Eu viu eu vi esses dias cara uma partida do Zion que me deixou empolgado mesmo. Empolgado. Não foi contra o Orlando, então. Não, as duas não, contra o Orlando foi. foram duas tragédias. Não, cara, mas sabe o que rolou? Foi, foi a primeira vez, acho que na carreira dele de NBA, que eu vi ele usando essa força da natureza dele, esse atleticismo dele na defesa. E aí começa a virar uma parada... Pô. Virado, Parecia... Então, a gente tá em 2024. Não, então, tá. muito doido, é bizarro. Mas assim, lembra no college aquele tocos insano que ele dava, que ele voava, e pá, pá, pá. E a gente esperava que ia ter isso na NBA, nunca teve. É... E esse jogo, cara, ele deu três tocos nos sete minutos finais, assim. Ele deu acho que cinco ou seis tocos no jogo. E, e... e ele, cara, jogou muito na defesa na reta final, assim. Num nível que você deixa o Zion. Com esse nível de atividade naquele papel de roamer, né? De, de safety net ali, de, de cara de segurança que tá. Ah, você deixa ele no jogador mais fraco de ataque para ele proteger uma segunda bola. Cara, começa a ficar muito complicado para o adversário finalizar perto do aro, porque ele chega em todas as bolas. Ele tem um nível de atleticismo que ele é tipo um Wemby, óbvio, toma dada a proporção. Você fala, mano, não dá para entrar lá dentro porque o cara vai me dar um toco. Daí você procura outra coisa. O Zion tava nessa pegada porque é, é muito cara. Ele pula muito alto, ele faz umas paradas insanas. É, foi muito legal de ver e o Zion ter jogado muito bem. É, eu, eu queria ver o Pérez nos playoffs, mas é difícil falar quem que eu gostaria que saísse fora. Então, porque daí tem o Santos, tem o Mavis, que pelo visto não vai sair. É tá difícil aí. Eu acho que. Eu, eu acho muito difícil que Lakers e Warriors vão para os playoffs. Ambos eu acho que um dos dois vai cair fora, cara. Bom, até porque nesse momento um dos dois ah, vai não, cair não. fora. Isso, isso <laughs> 9-10, sem dúvida. Um dos é. dois vai cair fora. É o que você mas falou tô... do Zion. Ainda eu Uf, não eu... foi um jogo mesmo. É, então... Foi um jogo, um jogo. Eu mas não... eu fiquei bem curioso para ver o um eu... Zion. Não, o, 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 eu gostaria de ver eles, o Pelicans, nos playoffs para ver isso. Para ver um Zion, óbvio que tem mais apelo também que o Kings. Eu adoro os sabões, eu gosto do Fox e tal. Mas... Tipo, é um time que você sabe que não vai longe, é. que você sabe quem é todo mundo ali, não vai ter nenhuma novidade, e o Pelicans desse grande mistério, né? Então, você, você compra o mistério antes. Exato. Mas, é, eu não tô convencido, não. eu acho que o Zion nesse. Eu, eu queria ver até para eu ter uma, uma opinião melhor pro top 50. Porque você falou, beleza, você viu um jogo assim. A grande maioria, ele tá se arrastando, não pega rebote, sabe? Então. Como que vai ser o Playoff Zion? Tô curioso. O João Carlos me lembrou que foi o um jogo contra o Phoenix Suns. Foi, puta, foi muito irado essa reta final do jogo. Foi agora, no domingo. É, se eu não me engano, foi no domingo. É, uh, cara. Tá, vamos lá. Gakobayashi aqui. Grande Gakobayashi. Esse bichinho tá me, tá me incomodando aqui. Tem um pênis longo voando longe de mim. Vai voando, voando. E eu tô nervoso com essa história de Pernilongo, cara. Eu não hum, tô numa é. boa com o Pernilongo. Então, ó, eu não passei Pega repelente. Pega coisa para jogar nele. Não, é, não passei repelente. Vou jogar, vou jogar algumas coisas. O é acha que, falando, gostaria de ouvir o Firu sobre esse final de BBB. Vou falar rapidinho, tá? Eu, ó, Acho que quando chegou no top 10, por ali, eu parei de ver o programa, porque aí tava muito óbvio o que ia acontecer. Ia ficar saindo todo mundo que não fosse aqueles quatro tá muito chato eu acho que agora volta a ser interessante de ver porque agora sobrou só aquela turminha só que aquela turminha era uma coisa falsa bizarra ridícula daquela galera do Davi se juntando com as fadas né aquelas duas toscas que é a Beatriz e a Lani só que agora o que, que rola de interessante porque agora eles têm que rivalizar para ver quem que vai para a final e tal, tal tal então agora eles começam a tretar e quem tá tretando muito é o Davi com a Bia e o que é da hora é que os outros estão perdidos, é segue é o tiroteio, porque eles não sabem qual dos dois são popular aqui fora e de que lado ficar, porque eles não vão, pelo que eles acreditam demais, é todo mundo querendo fazer a média com quem é favorito e tal, e é por isso que eles se juntaram lá atrás. Então, agora começa a ficar interessante de novo. Estou até pensando em voltar a assistir, tá? Mas é só isso. Esse é meu comentário sobre o atual momento do BBB. Gostou, mesa, desse momento? Amei, amei, principalmente a parte das fadas. É, não, é bizarro essas coisas, eu acho ridículo, mas é o que é. Eles, é que o, é o quarto que é, chama. É o que é, não, é o que é, é o que é, é o que é. É, o quarto é chama o que... fada e, é, e elas têm uma postura de fada, entendeu? É, é foda, cara. Eu entendo sua, sua insatisfação nesse momento, mas é o que é. Gustavo Mesa, eu vou pôr aqui do dando... programa passado. Isso, eu tô tô aqui no Firmeza no Awards, hein? Que para quem não acompanhou, nosso programa passado foi o nosso Firmeza Awards com os prêmios. Eu tô aqui os no, no backstage. Prêmios que nós criamos. Que quem sabe faz ao vivo, afinal, né, Gustavo Mesa? Tô arrumando aqui a paradinha, vai ficar bom, viu? Vai ficar bom. Bom, vamos lá. Acho que eu consegui colocar. Uou, uou. cabum! Acho que dá até para aumentar, Aqui não precisa dessa parte. Ah, eu não precisa colocar o valor também, né? Ó, precisa? Você acha que coloca o valor e a, pe... ah, a pessoa precisa, né, cara? Calma aí. Tá, agora eu peguei as partes que importam aqui. Boa, tá na tela, Gustavo Mesa. Tá na tela. É... Bruno Café falou. Boa tarde, meus mano, Firu e Mesa. Eu tenho um grupo de rap e gostaria de divulgar aqui nosso último som. Outro plano. Jogada de risco nos meus sons, eu sempre trago referências da NBA. Nessa música mesmo, eu falo cat é do obitopping. Ah, ele fala do cat e do Obitop. KKK, sou fã de vocês. Pô, Bruno Animal. Eu só li agora a sua mensagem, senão é. eu já teria escutado, mas vou escutar e vou compartilhar, inclusive, nos meus stories também. Sucesso! Sucesso aí na sua caminhada aí de de rapper e Ó, tô curioso para ouvir. Tô curioso para ouvir outro plano, jogada de risco. Uma aí, calma, aí, eu vou botar o link no, no chat. No chat, no chat. Boa. A gente não vai conseguir ouvir agora, mas depois ouviremos. Boa. E é isso, mano. Boa, boa, boa trajetória aí. Valeu pela moral. Falou do Obi Top, que foi meu jogador esse ano, hein. Boa. Mateus Reis mandou um super chat aqui pra gente falando Mesa Clubista. Já já, já já fala que o Franz é melhor que o Dilo, só falta essa, né? Ah, ele, tá, ele tá pegando tá pegando gás do Firu. Gás do Firu é Os números estão aí, os estão né? Então, por isso que é importante também assistir basquete. Senão não, seria não, é muito eu, fácil. Eu, então, eu tô se... no time, eu tô no time, o Franz é melhor que o Por enquanto, Vamos ver o que o Dillon apronta nesses playoffs e o que Ponto. o Franz apronta nesses playoffs. É ambos, ambos. Não, o Franz, Fran... Fran... é que o, é o Franz, mano, ele não tá. Não. O arremesso não chegou ainda, a bola de três. Não. Piorou, né? Piorou. É, mas tipo. Faz... Sabe quando você tem a impressão de que você não vê esse cara acertar uma bola de três a uns 10 jogos? Boa oportunidade para te perguntar isso que eu queria perguntar. Você que obviamente assistiu mais Orlando do que eu e do que quase qualquer outra pessoa nesse ano, olha, esse ano, com certeza. principalmente ano passado, né? Então, porque ano passado eu devo ter assistido muito perto de zero Orlando, devo ter visto três, quatro jogos, sei lá, não sei precisar. Esse Sim. jogo eu vi um pouco mais, mas você viu muito mais o ano passado e também viu mais esse ano. É... Obviamente, você pega os números, dá para ver que houve uma regressão bruta aí do Franz Wagner em termos de arremesso, nesse sentido é uma decepção, porque é um cara que a mim minha... eu, eu falei isso no top 50, eu coloquei ele no top 50 porque eu esperava uma progressão natural e achava que ele até um ano foda e tal, tal, tal. O arremesso não veio e piorou, né? Tá trágico o arremesso dele. Mas tirando o arremesso de lado, mesmo você acha que teve algumas áreas do jogo dele que ele melhorou, ou ele tá meio o mesmo jogador assim do ano passado, não teve grandes melhoras assim? Cara, eu acho que ele parece o mesmo jogador do ano passado, mas ele, querendo ou não, é o segundo melhor jogador de um time que ganha. Então, pequenas coisinhas ele faz melhor. De fato, a bola de três que vai ser o que o que faria ele subir de nível de fato, assim. Regrediu, não veio, não tá num bom momento. Ele acerta 84% de lance livre. É de se imaginar que isso talvez algum dia chegue ou fique num nível aceitável, sabe? Esse ano eu, eu, até, eu até busquei aqui. Ele tá arremessando 28% de três ano passado foi 36%. Então, nas mesmas, exatamente nas mesmas tentativas. Então, eu acho que isso pode voltar tal. Só que eu acho que ele evoluiu sim. Ele não regrediu como jogador. Ele tá contribuindo com vitórias e na defesa, tal, ele ainda tem aquele ele com ele ainda tem esse jogo dentro de garrafão dele que é muito bom. Enfim, eu acho que ele tá evoluindo mas o salto não veio de não mudou de patamar. Beleza. É... que você sabe melhor qualquer um dessas pequenas coisas, né? Assim, tipo, de de melhor. Eu continuo achando ele muito bom jogador mesmo sem o arremesso. Mas eu acho que para ele virar o que a gente espera dele, obviamente ele vai ter que. Não, ele não pode virar o Josh Guiri. Exato. E o Josh Guiri melhorou muito, cara. Essa reta final da temporada do Josh Guiri. Eu tava inclusive assistindo agora o jogo de domingo não, ele... contra a contra eu, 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 eu não sei se foi o jogo da virada, mas eu acho que eu vi o jogo da virada um que eles ganham talvez de Phoenix sem o. É, sem esse skate. jogo eu assisti também. E ele, mano, botou a bola embaixo do braço e foi lá dentro. Mas ele é, ele é o jogador mais desrespeitado da NBA. Então, em, mas, em, em defesa de arremesso. Mas tem uma coisa. O OKC aprendeu a lidar com essa situação de desrespeitarem ele. E, e aí, dele em si, eu acho que ele tá arremessando com um pouquinho mais de confiança. Melhorou os números de arremesso. Mas mais do que isso, eu acho que ele tá sendo mais inteligente em como e onde, como explorar isso de bater para dentro, como explorar o próprio tamanho dele, porque ele é um cara grande. E ele tá finalizando melhor lá dentro. Então é tá mais agressivo. Foram, eu acho que essas foram grandes melhorias, assim, no jogo então, dele. TBD, me, me dá um playoff aí, porque é ali que vai. E querendo ou não, cara, aquela parte da vida pessoal dele com certeza influ influenciou na primeira metade da temporada, eu acho. Assim. Ele teve um começo de ano é, bem, bem ruim. Não, e isso agora é bem tá... justo. E... É melhor. Só que a prova vai ser nos playoffs. Eu não vou comprar esses. Sei lá, esses. Sete jogos. É, não, lógico. Vamos ver. Mas eu tô, eu tô um pouco mais alto no meu, no meu... na minha perspectiva de longo prazo pro Josh Geary, assim. Eu sempre gostei dele. A torcida do KC, cara, tava insana de odiar ele, assim, esse ano. Eu achava meio radical demais. Não, acho que é um TBD, assim. Vamos ver se se dá para encaixar ele nesse time mesmo, assim. E os playoffs vão ser um ótimo teste. É... Marco Antônio de Paula. Ah, não. Foi o Christopher Mendes. Desculpa, eu vou ter que voltar para Marco Antônio de Paula na próxima. Beleza. Christopher Mendes. Falando em prêmios, acham que White e Drew pegam first team defensivo? A gente vai fazer time de defesa na quinta, mesa? Podemos, vai, rapidinho. Então a gente vai fazer time de defesa na quinta e a gente responde. Mas tá? os dois, os dois primeiro time, não, né? Ah, first team ambos, não? Não. Um dos Não dois, sei está... se os dois vão fazer, vão entrar no All Defense, No top é, 10. É, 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 muita gente. Eu, eu dei uma olhada por cima em All Defense e é meio 15 caras que merecem bastante para entrar em 10. Vai ser meio difícil, vamos ver. Vamos ver o que vai rolar. É tipo aquele cachorro lá que você gosta, seu... Isso, o meme do cachorro. Dá para saber o que vem por aí. Vou aguardar. Agora sim, Marco Antônio de Paula. É, o que falta pro Bucks bater o Celtics? Bom, o que falta pro Bucks bater o Wizards, eu diria. É... Porque... <laughs> Os, é isso, o Celtics eu acho que até dá. O problema é o Wizards, o, o, o Memphis, o Blazers. Cara, mano, esse é um take que tem uma chance de ter uma série de playoffs Bucks e Celtics. Que o Bucks tem os dois melhores jogadores dessa série. Existe um mundo onde isso é viável, sim, não é? Sim, sim. Então, se um time tem os dois melhores jogadores, acho que alguma chance ele pode ter. Então, por isso eu tenho muita dificuldade, apesar de tudo, tudo me dizer que o que não é para seguir o Bucks, não é para trás do Bucks. Olha o Doc aí com um time de 50%, três derrotas para umas equipes que, velho, nem querem ganhar. Mas sei lá, sei lá. Eu acho que de fato. é que, E o Bucks também não tem muita flexibilidade, né? Mas. Pro resto do time, eu acho que Damianis, beleza, agora você tá com isso aí. Agora, Brook Lopes, esse resto aí, talvez seja bem determinante esses playoffs e o que eles apresentem. Mas ainda assim eu não consigo cravar que o Boston passa. Não sei quem eu vou pegar. Porque toda a lógica do mundo sugere escolher Boston. É, é mas enfim eles precisam cara assim não é uma questão de bater o Boston ou não é a questão uhum. é eles voltarem a jogar de uma forma mais consistente o virar um time, time né exato virar um porque... time assim. <laughs> é toda hora que... alguém reclamando de profissionalidade profissionalismo é, cara é, e há um recorde bizonho dessas três derrotas seguidas o recorde já era ruim é, digo desde que o Doc assumiu né? o recorde no geral, óbvio, é bom. Eles ainda estão em segundo no leste, mas assim é, é meio passa pouca confiança. Então, acho que mais do que ficar olhando para cima para o Boston Celtics e ver como podemos ser melhor que o melhor time, não é como podemos garantir que a gente é o segundo melhor, pelo menos, sabe? Que a gente não vai passar sufoco contra um Miami, contra um Sixers. Eu acho que, cara, hoje hoje se a gente te... hoje bom hoje é sétimo e oitavo as é Sixers de Miami então o Bucks vai pegar um dos dois o Orlando não não hoje hoje uhum. hoje que o Bucks é o segundo se fosse hoje acabou a temporada o Bucks tá em segundo e esses dois times estão em sétimo e oitavo ele vai pegar um dos dois cara muita gente ia escolher quem passasse do play-in não o Bucks muita gente então acho que é mais uma questão de e aí Bucks você vai me mostrar alguma coisa pro o e você para passar do primeiro round que seja, não é uma questão de ganhar o Isso. leste, ganhar do Boston, sabe? Estou de acordo, Tô de acordo com, com o que você falou. É. Eles precisam virar um time, né? Era é. um time, ter consistência, enfim. Bom, é Lucas Souza falou. Salve, galera. Meu nome é Lucas e vocês são a minha maior fonte de informação para apostar na NBA. Boa. No ano passado eu peguei marketing most improved a 50 vezes. E Denver campeão, mando prints depois. Mandei uma mensagem para vocês no Instagram, depois dá uma olhada lá. Abraço. Vou abraço, dar uma olhada. Abraço, eu que inferi que ele estava mandando um abraço numa mensagem tão cordial. Cara, muito... <laughs> Pode crer. Um abraço. É. o abraço é por conta do Firo. É. Muito legal, Lucas. Desculpa e tomar a liberdade de achar que você me mandou um abraço. Mas, cara, irado. Tipo, não é o nosso papel aqui, não somos consultores de aposta, isso sempre te deixa claro. Mas, é isso, cara, a gente. O nosso papel é apresentar. apresentar é, a gente as analisa a NBA, e e a gente vê é as coisas e quando a gente ajuda alguém, muito legal. Eu sempre falo, acho que é legal brincar na Cateo para se divertir e. Nunca botar em jogo nada que seja. É... Que, se, que faça a diferença para você. Essa é a Mas, regra. que bom que às vezes a gente ajuda aí, né, Gustavo Mesa? Realmente. Ah, sim. Tinha um cara que falou, pô, o Firo, ele só me atrapalha. Ele erra tudo. Eu falei, vai contra. Ele tá te ajudando. Você já se ligou que é isso. Exato. Então... Mas essa pessoa tá muito errada. Mas vamos lá. Não, não. Era, era quando você ainda não tinha, ainda não descobriu, não tinha descoberto suas duplinhas. É, e nos playoffs a gente costume muito bem, né? Nos playoffs do ano passado eu voei, nossa, foi bizarro assim. Playoff e, e os de pré-temporada, que a gente aposta coisa pra caramba, sempre acaba dando bom. É, os overander, as coisas lá. Mesmo esse ano que eu errei tudo no Leste, eu acho que vai dar bom no é, Porque eu fui, o, o, tipo, os que eu cravei eram, tipo, ah, o under do Brooklyn, o under do Charlotte, sabe? Tipo, beleza, eu errei no. Eu com certeza coloquei um over ou de rocks ou de bulls, Talvez não, não é. vai rolar, não vai rolar e enfim, beleza. Lucas Souza, não, vulnerável. Valeu, Lucas, pelo seu super chat. Vulnerável. Sou hit e minha esperança é no máximo chegar nas finais de novo. Nenhum time na liga é capaz de bater o Nuggets em sete jogos, exceto com lesões. Eu sou um pouco partidário dessa dessa Sim. ideia a gente está batendo digo... nessa tecla há algum tempo o favoritismo do Nuggets é, é. muito é. Eu, não digo eu acho que a margem mas... a margem está menor do que no ano passado isso esse é meu ponto exato mas ainda não tem nenhum time que me inspira confiança a ponto de eu achar que mas que... praticamente todos os rivais melhoraram então, exato. exato. dos dois lados então tem e o Nuggets não não dá para dizer que melhorou Acho que está, no máximo, melhor dos cenários na mesma. É, o está no meio na mesma. Calma aí, calma aí, eu vou pegar mais... Super... Olha, teve... Ah, não, é o último agora Superchat daquele programa mesmo. Hum. Só que depois ainda tem mais do, do, do Luielis, que eu preciso achar. Mas daí eu vou achando... Que a gente pode ir para o programa nosso, depois desse superchat. Encerra é, depois no final e traz E aí do... é o Casos do programa do Lieles que você não achou aquele dia, deve estar tá perdido numa. É, talvez não esteja no mesmo lugar dos ao vivos é, deve estar tá numa superchat esfera diferente. Superchat verso alternativo. Bom, Marco Antônio de Paula, é... Hit eliminando Celtics na primeira rodada. Posso apostar minha casa? Não não não, pode. não evita sua ca... botar sua casa em jogo se quiser apostar Sim. o chaveiro da sua casa ou 10 reais <laughs> é tipo... pode ser legal é, mais que isso eu não recomendo para essa série aí mas tem chance cara não, nunca dá para descartar o hit eu não tô muito confiante sinceramente para isso eles... contra o Bucks, eu tô contra o não não super também, tá? Não super, mas contra o Celtics, eu acho que dessa vez não vai dar chabu não. Acho que dessa vez o Celtics. É, eu acho que todo mundo acha isso sempre. E aí, eu não, vai... né? Eu não. Vai lá o Rich. Mas... E... Exato. Se bem que ano passado contra o Bucks no primeiro round eu achava que não tinha a menor chance, né? Todo mundo achava, mas Então, é por isso que eu digo, como é? é. Ele sempre é assim... chegou assim e aí entra nos playoffs, e... eles, Uou! Wow. É o primeiro round, é né? O primeiro round vai mostrar o que é eles. Beleza, vamos só matar os superchats que chegaram sim, no ao sim, vivo. Sim. Chegaram aqui os superchats ao vivasso para nós. Eu vou pôr na tela aqui o Ernesto, que falou: dá para dar uma massacrada na Conferência Leste só com o Boston com uma campanha top? É o Oeste Leste mais desnivelado da década? Olha, já teve West e Leste. Não, teve... Eu lembro aquela época do eterno Atlanta Hawks, 60 vitórias. É... Era bem caído. Para aquele Atlanta Hawks ganhar uns 60 jogos, que era... Mas esse ano que rolou, além de tudo, eu acho que já tinha um gap que a gente já previa no, nas prévias né, da temporada. Um gap bom entre Oeste e Leste. É... Mas ainda para piorar, cara, esses últimos dois meses o Leste estava inteiro machucado, né? Você pega o Kevs com lesões de, dos três principais jogadores, é, o Bucks, o Halliburton, o Dane, o, Bucks, é, Dame, o Embiid. Middleton, o vai pegando, é Knicks, porra, sem Randall, o G, é, todo mundo, não é à toa que o Orlando Magic talvez termine em segundo lugar, porque o time que teve pouca lesão. Olha o demérito. Não, mas você acha que isso não ajudou? Você acha que se. Em tivesse lesão, Não, hein? A gente tinha uma época ali que a gente não tinha ninguém. Era o Anthony Black e o Goga Bitase titulares. Então, vamos lá. Vocês sobreviveram. Não, realmente vocês tiveram um problema com o pivô, mas o Goga Bittasi é do mesmo nível do Endel Carter. Ah, mesmo. não, para. Ô, você tá com uns takes? Você vai soltando uns takes assim, ó. Não é, não é, não é, não é. Você não é. tava querendo o Goga ah, titular. é que eu tava empolgado. Então. Mas o Endel <laughs> Carter Jr. Não, o Endel Carter Jr é muito bom. Eu tava empolgado é, é bom, com, com o Goga. E o Ender tava machucado de novo. Aquela. É, aquele, ah, o Ender. De, saco de novo você tá machucado. Mas aí não, depois eu descobri é que ele verdade de 40%. A 30, grande 3. lesão que vocês tiveram foi o Ender Carter e, tipo, o Goga ele era O Marquiel Fus perdeu. Ah, ele era o boa. titular. Não, sim, então, sim. começou a temporada com ele. Perdemos aí no, no resto do elenco todo mundo. Per... O Gary Harris perdeu aqui, o Joe Henry vocês vão perder o banqueiro o e o Franz Wagner. E o Franz Wagner perdeu. O Franz Wagner perdeu um mês de basquetebol ali. Ah, mas, enfim. Eu acho que é menos do que o ah, Sixers, o Knicks. Porra, entendeu? óbvio. Mas que é, tem que então... esse time velho podre aí? É isso? Não, tudo bem. Mas teve isso no Leste, então aí piorou ainda mais o nível do Leste, né? O Leste ficou tipo uma tragédia total. É uma tragédia. Eu acho que se fizesse, se tivesse conferência, não tivesse conferência, né? Fosse. Ah, se jogar três jogos contra todo mundo, sei lá, uma coisa assim, perto disso. Óbvio que não daria, porque seria 87 jogos, você tem que cortar aí cinco jogos, beleza. Mas meio que sem essas de conferência, e é um batidão de 1 a 16. É... E aí, o play-in seria do 13 ao 20, né? E só 12 classificam diretos. Eu acho que os 10 do Oeste classificariam direto, e aí os outros dois seria óbvio, Celtics e o Bucs lá embaixo, pra lá para 12, mas também indo direto, 11 primeiro, 12º... E aí, o, o resto do leste seria tudo play-in, tudo play-in e o Rockets entraria no play-in. E aí, provavelmente, o Rocks fora aí em 21. Seria uma coisa assim se não tivesse conferência. O oeste, realmente, muito dominante esse ano em relação ao leste, bem desequilibrado. Minha teoria, Gustavo, mesmo. não você estava se pronto para ela. Você nem se deu para captar o que eu falei ah. aqui, mas ah, eu estava pensando nisso. Hum. Esses últimos dois dias, como seria, e eu acho que seria meio isso, assim. Tipo, o Oeste inteiro classificaria direto, do jeito que foi o ano, com as lesões do leste e tal. O Luca mandou aqui um superchat, e aí, depois dele, vamos direto pro programa. Se arrumar aqui que eu deria uma mensagem um pouco maior, o quão longe vai esse mix com o de, mas sem o Randall? Considerando o histórico terrível playoff, seria até melhor a perspectiva de jogar os playoffs sem o Randall acham que ele pode ser trocado? O que vence o Knicks for longe sem ele, cara, trocado ele pode ser, sem dúvida, ele é um salário grande, não é uma peça essencial. Acho que a peça essencial é o Randall, é Brunson, é, é, é o grande building block. Então, às vezes você vai ter que trocar ele mesmo e tal para acabar de montar seu time. Não sei o quanto isso é dependente do sucesso dos playoffs ou não, mas quão longe pode ir o Knicks cara eu não duvido eles chegarem final de conferência assim não duvido não apostaria nisso mas não duvido eu acho que eu acho que é o teto do time total é esse. Assim. eu eu não boto muita fé no Knicks mesmo com eles um 15 2 12 oi não meu microfone ficou baixo aqui a galera falou acho que agora voltou não então eu não eu, eu não boto tanta fé no Knicks eu acho que o Knicks em geral tem uma parada que eu acredito que eles têm eles não conseguem subir tanto a marcha nos playoffs eles já jogam com a eles já estão com o motor ali no talo na temporada regular porra nos playoffs não tem muito mais para onde acelerar e eu tenho minhas dúvidas num time inteiro você ganhar muitas séries em torno do branson e hoje é meio que só do branson você não tem nenhum outro cara que você vai soltar a bola na mão dele ele vai te criar nada assim com muita Claro, todo mundo é muito inteligente, são jogadores que dentro do esquema tomam decisões rápidas, cortam, beleza. Mas eu não sei, em várias séries de playoff, com as equipes se preparando para parar o Brunson, quem que vai aparecer e carregar esse, esse peso caso ele não consiga? E, enfim, eu não, eu não, eu não boto muita, muita fé não, cara. E se pegar o Orlando, cai na primeira rodada. Já tô dando spoiler. É, esse é um take seu que você já infelizmente compartilhou. Ah, com Eu entrei na prim... depois que soltei a primeira vez. É. Não tem porque ficar escondendo. É, mas eu não acho uma bizarrice você falar isso. Eu acho que é possível mesmo que, que seja por aí. Digo mais: é o Nix que eu quero pegar. Tá aí, ó. Pra quem tava na dúvida, agora você sabe quem que eu... quem eu... é que o Mesa quer pegar. Bom, Mesa, vamos pro programa? Eu vou colocar. Uh, caramba, eu preciso mudar hum. Hum, o ótimo. background aí e, e me botar no backstage as infos. É, eu não tinha pensado nessa parte. Porque tem um KTO ali. Ixi. Põe o KTO no meio ali. Não vai ser fácil agora. Não vai ser fácil? É... Tá. Não, beleza. Beleza. Consegui fazer um esquema aqui, depois volto o logo da KTO, tá tudo bem. Eu vou para uma. Não vai ter jeito aqui, vai ter que ser assim. Vamos embora. É, vou colocar na tela aqui o site da NBA. E a gente vai trocando ideia aqui, vendo as. Vou começar pelos standings, né, Gustavo Mese? O que você acha? A gente fala como é que estão as corridas e tal. O que, que você acha por aí? Eu acho que pode ser, pode ser. Pode botar os tênis. Escolhe a, a conferência que você... É, vamos começar aqui no Leste ver tudo. Ah! <laughs> Desculpa. Eu me desconcentrei aqui, que eu abri o WhatsApp, aí eu vi o nosso grupo do WhatsApp. Que aí alguém mandou um print de um story de uma menina que estou com a gente, que diz... Morais dá 24 horas para Elon Musk entregar o passaporte e a chave do foguete SpaceX na Polícia Federal... E proíbe o bilionário de deixar o planeta. <laughs> Mano, quem compartilha isso achando que é uma notícia de verdade? Ah, mas você viu quem foi? Sim, sim. Ah, tá. É uma menina muito burra da nossa sala de colegial. Nossa, mas tipo, aí você fala, por que, pô, por que fazem fake news? Tá explicado, porque tem gente que. Fake news estúpidas e inverossímeis, assim. Porque tem gente que compartilha. Caralho, desculpa aí pelo parênteses, turma, vai. Vamos Vamos de classificação. Vamos lá. Muito bom. O pessoal estava muito interessado em saber os pormenores sobre, sobre o que que acontece que com a subgalera galera NF, da NF, o que que NF, né, as iniciais, estava aí compartilhando nos stories. Ó, Gustavo Meses, esse é o atual Leste, sua conferência Onde vocês estão um joguinho do segundo lugar, quem diria. Uhum. Vocês também estão um joguinho em meio do play-in. Então é meio... Tudo bem, também. Também é possível. Também é possível. Doideira, hein? Você tá mais... Você... A gente vai ter que analisar isso aqui. Então, o que, que a gente quer analisar? Beleza, o Boston tá tranquilo em primeiro. Não vamos falar de Boston hoje. Faltam, ó... São 78 jogos, ó. O Milwaukee faltam quatro jogos. Aqui quatro jogos, quatro jogos. Esse aqui só faltam três, o Cavs faltam três a quatro jogos para os times jogarem a diferença é mínima é mínima o Orlando está a dois jogos e meio do play-in e a um jogo do segundo lugar é muito doido então é, é, é muito muito próximo realmente dá para mudar tudo daqui até lá o Bucks ainda está em segundo lugar mas vem de uma sequência de quatro derrotas seguidas três sete nos últimos dez quem também tá 3-7 é o Cleveland Cavaliers. Despencando. Despencando, mas vai ser difícil passar, né? Vai ser difícil passar. Hum, dois joguinhos? Ah, depende depende deles. Porque os Sixers... os Sixers vem numa sequência de cinco vitórias. E eles têm uma sequência legal de, de jogos também, é que a gente pode fácil. entrar daqui a pouco. É muito fácil o calendário. Então o que a gente vai ver é justamente isso. Qual o calendário desses times e tal. Então é uma briga basicamente do Miami até Milwaukee. Por tudo, é a briga para ficar. Se você estiver em oitavo, você quer pelo menos ficar em sétimo para ter o um home court. É mais óbvio que você quer mesmo, o oitavo e o sétimo é subir para sexto, o sexto não quer cair, mas também pode estar meio de olho em pegar um home court em quarto. É, o quinto com certeza quer subir para esse home court. E aí depois também acho que lá para a última rodada, quando você já sabe o seu range, que aí vai ser bem menor. É tipo o chaveamento. Ah, porra, o Pacers vai querer pegar Orlando, o Orlando Magic ou prefere subir para pegar o Nick, sabe? Tipo, vai ter todas essas coisas rolando. Então, um monte de pequenas brigas. E também não existe aqui a briga desses dois maluco para ter o um home court no, no jogo da morte, né? Porque aqui é um jogo de play-in que quem perder já está eliminado. Quem vencer ainda vai pegar fora de casa o perdedor desse, desse jogo entre esses dois. Mas é, querendo ou não, você quer o home corte nesse jogo, nesse joguinho aqui. Isso aqui também está em disputa, Gustavo Mendes. Sim, com muito menos interesse. Esse é o Firu Não vamos Ball. nem entrar. A gente não vai esse nem é, olhar o é. calendário desses dois. Tanto faz, não estamos nem aí para esses dois. Esse tios. é o Firu Bow, né? É o jogo é. dos dois queridinhos de Firu. Esse é um play-in, mesa, que por mim estaria no corte de não existe play-in, sabe? Tipo, se eu só, eu, eu, se eu, eu atender, tô de tipo, acordo, eu tô de acordo. Ó, ah, ah, você precisa estar tá mínimo três vitórias, três, quatro jogos atrás, sabe? Aqui são seis, é muita coisa, é muita coisa. É vira injusto ter play-in, sabe? Eu acho que vira injusto ter play-in. Por mim já tá eu tô de acordo. O... Esse ajuste poderia ser feito para não criar uhum. umas bizarrices. É. Por exemplo, vai suponha que um desses times vai Pega o Sixers. O Embiid machucou no início da temporada e eles abraçaram o Tank. A gente já tá falando de um Brooklyn Nets classificado com 31 vitórias. Então, é muito bizarro, né? Então, é. então eu Exato. acho que poderia, assim... Firo, vamos começar? Eu abri aqui numa, numa janela paralela no Tankathon o, o, os, os calendários restantes e a força dos calendários. Então, acho que a gente tem que começar com o Milwaukee, Firo. Porque existe um cenário onde esse time despenca ainda mais, porque ele tem quatro jogos e é o calendário mais difícil da NBA. Eles ah, pegam é. Celtics, Thunder e duas vezes o Orlando Magic. O Tancaton tem o um calendário assim. Como é que você viu aqui? Strength of Schedule, você busca lembra? Strength of Schedule. NBA, Strength of Schedule, que você já vai. Deve ser o primeiro, o primeiro resultado. Remaining. Remaining Schedule Strength. Beleza. Ah, aqui tá bom de ver, hein? Exato, da... Champ. Aí é sucesso demais. Já apresentamos as colocações. Agora a gente desenha para galera. A boa aqui, você fez é. a boa aqui, cara. Nossa. Agradecendo o Tencaton. Eu tenho usado o Tencaton, porque por exemplo eu gosto de, das listas deles, não necessariamente de, de posicionamento. Mas, por exemplo, vai ter um jogo de college. Eu quero ver... Algum dos caras tá no top 75. Aí eu entro na listinha deles, tá? Eles são um site, um site maneiro. Então, tá, ó... então, aqui... Eles estão ah, ordenados já. Você, por... orden... você botou na conferência, hein? Maravilha, rapaz. Nem, vi, nem sabia que dava. É, eu peguei aqui por, pela conferência. Muito bom. Ajuda, olha... ajuda aqui. Enquanto, enquanto a gente. Fa... Galera, deixa o like aí, vai. Só de. Tem bastante gente. Sei que nem todo mundo deixou o like. Dá, um... dá uma moral pro diretor Firu aí, o global. Boa. Ó, aqui tá beleza já. Consegui deixar certinho. Firu, o Bucks tem quatro jogos, certo? Certo. Ele... É que ele... Está... Puta, ele tá meio do play-in. Não dá. É, não. não tem bom dá eles perdem tudo se eles perdem os quatro é ó, aqui no basketball reference isso aqui é até bom mostrar onde é para galera ó, eles têm esse playoff probabilities tá que aí mostra certinho já pelos cálculos da máquina qual é a chance do time ficar em cada uma das posições tá acho que isso aqui ajuda a gente entender um pouco o cenário para o bucks no momento, eles têm 40% de chance de realmente terminar em segundo. Mas eles têm 20% de cair para terceiro, 19% de cair para quarto, 13% de terminar em quinto, 6,5% de terminar em sexto. Para o play-in que você está vendo aí, fazendo suas continhas, é 0,2%. De ficar em sétimo. Tá? É, então. É, porque é bem baixo. É... É bem baixo a chance. Não, basicamente, se eles, ganhar, se eles ganharem um joguinho, um joguinho eles têm chance, Eles estão absolutamente garantidos nos playoffs direto. Então, esse cenário de tragédia gigante não, não vai acontecer. Exato. Então, ó, eles estão tão bem aqui, eu diria, Gustavo Mesa. Eles estão bem. É, mas eles podem até perder home court. Eu tenho 20% de chance deles nem terem home corte no momento 20% de chance sabe qual que eu acho que é a tragédia aí? a tragédia pro Bucks eles não podem cair até quarto porque eles entram no caminho do Celtics na segunda rodada eu acho que esse, é o, esse deveria ser o foco do Bucks, vamos ficar no 2 ou 3 e aí se tiver esse puta confronto com o Celtics a gente deixa pra, pra final de, de conferência Sabe, eu acho que essa deveria ser a, o objetivo de meu walk nessa reta final. É. Cara, tá bom, vamos continuar vendo lá em cima. Porque lá em cima eles podem querer também pensar em, em fugir de adversário e tal. Porque realmente, às vezes, ele pode olhar e falar, mano, eu prefiro ficar em terceiro. E já evitar de uma vez só o Sixers e o Miami, caso eles não saiam do play-in, do que ficar em segundo e pegar o, o vencedor desses dois, sabe? Eles podem Ah, preferir. então, mas aí, mas qual, qual a certeza que você vai ter, que se você for o terceiro, você não. Não, pois é. Pois é. O, o, daqui o Sixers é que ele... não vai subir, o Hit não vai subir. O Esse é, daqui... é o ponto. Olha, olha, olha o nosso que disse o Miami Heat ali embaixo. O Miami. Dois jogos com o Toronto, bicho dois com o Toronto e um com o Hawks e um com o Dallas então três vitórias ele tem que ter ele tem que ter no mínimo três <laughs> um aqui e no outro só que, que o Indiana tem... não, não mas o, o Indiana o Indiana também pega Toronto e também pega Hawks tá, e olha o Sixers o lá embaixo O Sixers tem o mais fácil ele nem aparece na telinha ó. Aí, ó. é Brooklyn Detroit e o Orlando é dois um no mínimo né é um dois um no mínimo mas. Então, eu acho que pro Milwaukee meu, meu não tem como saber. Eu acho que vai ser muito difícil mudar aqui, cara. Porque ó, você pegar 2-1, um, Indiana vai ganhar duas. Entendeu? O Indiana ganha duas, digamos. Ó, Indiana ganha duas. Atualmente, o Indiana tá com 45. Então ele vai 47, pelo menos. Ele vai no mínimo para 47. Ele pode ir para 48, mas no mínimo para 47 ele vai. Filadélfia, se ganhar todas que tem, vai para 47 também. Uhum. Se ele ganha as três, ele vai para 47. Mas tem um Orlando chato no caminho, né? É isso? É, não sei. Então, eu tô curioso para ver como o Orlando vai. Cara, vocês vão definir tudo. O Orlando define é? tudo. Porque, ó, vocês pegam. O Orlando pega o Sixers e o Bucks duas vezes. E pega o Rockets. Beleza. É. Mas eu não sei se quem tem o tie break entre. Quer ver? Às vezes a... o site da NBA fala isso aí. Eu vou procurar aqui. Em um paralelo. É... Aqui. Okay. Oh, o Gabriel Pinheiro falou que 2-1 Indiana garante o seed 6 porque tem desempate. Ele tem o desempate, né? É isso que eu quero procurar. Quem tem o desempate sobre cada um? É... Deixa eu dar uma olhada. E eu vou abrir aqui porque tem o Cleveland na jogada, ah, é. ah, mas o Cleveland pega um Pacers, um Charlotte um... e um Grizzlies. Cadê? Cavs pega Pacers. Beleza, ah, é Charlotte Grizzlies. Dá pra perder do jeito que eles estão jogando mal, mas puta, deveria ganhar, né? Pelo amor de Deus. Nossa, Charles, esses dois aí. aí essa nessa... reta final é descarado o Tank, assim. É, Charlotte jogou sério contra o Casey ontem aí. Então, mas. mas... Os caras que estão na quadra, é. né? É. Aí eles falam, pô, galera, estão muito sério hein? Vem para o banco, você. Vamos botar é, mais um. o deve terminar 48. Difícil eles não baterem 48, pelo menos. Difícil. Hum. E aí já, já era para o Sixers, se não... O Sixers, o máximo é 47, né? Isso, 47. Isso. O se Pacers... o Orlando perder todas, o Sixers passa. 47. Porque, querendo ou não, esse 47 hoje... É o que o Bucks segundo colocado tem, né? Então, alguém vai precisar o Bucks despencar pode nessa reta quatro. final. Pode o ser Bucks, o Knicks. O Bucks é. pode perder as quatro. O Orlando pode perder as quatro também, porque são três jogos difíceis e o Rockets que, beleza, não vai querer mais nada, mas acho que ainda vai jogar sério. O Orlando pode perder as quatro, não é, não é um absurdo. Um, o Knicks pega Celtics. Nets duas vezes o Bulls, Bull. o aguerrido Chicago Bulls. Ah. o Knicks também. É, mas o Knicks iria 1-3 um, nisso? Acho difícil também. É, né? né? Eles fazem 2-2 dois, dois no mínimo. É, no então. Mínimo. No Eu mínimo. também acho. É, Knicks, Firo, acho que esse exercício serviu para para dizer que tá difícil, né? O Knicks deve, deve terminar no mínimo 48%. Beleza. O Cavs no mínimo 48% também. O Bucks... O Bucks eu estou na dúvida. É, o Bucks não. Bucks não dá para saber. O Bucks pode terminar 47%. O Orlando pode terminar 46%. O Pacers é 47% no mínimo. Miami? Como é que tá o Miami? Deixa eu ver o Miami. Era umas babinhas, né? Aquelas três babas. Miami é... 46. Maver eles no mínimo 46. Mavericks, ter, né? Mavericks, dois Raptors e um Hawks. É, no mínimo 46 eles deveriam bater aqui. Uh, tá enrascado, hein, cara? 46 é o número do play-in. 47 você foge do play-in. Quer dizer, você pode ficar no play mesmo com 47. Eu acho que vai ter bastante reviravolta ainda, cara. Esse Bucks e Kevs não seguram segundo e três, dois e três. Não Bucks e Magic, você disse? É, ah não, o Kevs o não é terceiro, né? Que aqui no, no Coisa ele tá com o terceiro. Então, ó, cenário agora, momento Orlando Magic, eu quero terminar em quarto, viu? E pegar, é. o Knicks, e pegar o Knicks em quinto. Aí, segunda rodada. Vamos tentar o Boston mesmo? Dane-se. Pode vir. Quer perder pro Boston não acontece nada. E se fizer um barulho, fez um barulho. Eu tô, eu tô ok com isso. Eu, eu prefiro ter uma primeira rodada mais acessível do que já pegar um hit e um Sixers logo de cara. Então, o quarto é bem seguro para isso. É, ó, esses times que estão um pouco melhor tem muito pouca chance de cair para o play in. Ó. Beleza, o Bucks é quase nada, o Cavs é 3%, o Orlandão é 3%, o Knicks, que tá pior que vocês, mas é só 1%. Não, o, o, não na verdade, está a mesma coisa, é o é o ah, é do Orlando. O break, 1%. O Pacers que tem mais chance é 14%. Então, sim, é só 14% de chance. Só 14% de chance. Do Pacers cair para o play-in e é uns 15% tanto para Miami quanto para o Sixers de conseguir subir. É baixíssima a chance. Tem muita chance de a gente ter esse hit Sixers no primeiro play-in. Que seria a E aí, nesse sentido, o segundo lugar é meio uma cagada aqui, entendeu? É, não está muito legal esse segundo lugar. Não é, não é a coisa mais atrativa. Eu, eu acho que o Bucks acaba caindo, até pelo calendário não, Então difícil. E beleza, tem esse segundo lugar, né Por isso que eu tô curioso, para quando chegar perto desses dois duelos Magic e Bucks, o que, que o Magic vai fazer? O que, que o Bucks vai fazer? Às vezes os dois estão querendo fugir de de Sixers e, e Heat. É que vai para a última rodada, isso, né? Vai uhum. ficar para a última rodada, não vai ter jeito. É... Eu queria até ver quais são os jogos de hoje. Pra ver o que, que já vai mudar na nossa programação aí. Aliás, galera, para quem não sabe, amanhã tem Watch Party, né? Uou! Amanhã... Bom, hoje, ó. Hoje tem Pacers ganhando do Raptors, tem Sixers ganhando do Pistons. Tem Bucks e Celtics hoje. O Bucks já pode tomar uma, não sei ou pode dar uma e já mudar todo o discurso para sempre. Já... Faça uma surra no Celtics. Cara, né? esse é o um jogo, mas esse é um jogo assim para o Bucks. Sim. empolgar pros para os playoffs, né? tipo, cara, é hoje, vamos ganhar, vamos jogar sério, vamos. Não, se, eles dão uma... se eles ganham bem do Celtics, esquece que perdeu os três jogos ali para time, times esquece, ridículos. Esquece, esquece. Você já começa a chegar perto de se garantir em segundo, ou terceiro, né, com esse home corte bom, esse home corte fora do chaveamento do Celtics. E, e empolga, né, cara? Ganhar do Celtics empolga, não tem jeito. Todo time que ganha do Boston Celtics ganha uma confiança a mais. Tem hit com o Hawks. Pode vir uma ramelada do Hit já garantir o oitavo lugar. Não é impossível. Aqui é um jogo que o Hit tem que ganhar para se manter vivo. Mas o Hit vem numa atuada horrorosa. E. Magic com Rocket vocês devem ganhar e manter viva a luta pelo segundo terceiro lugar é, é isso, não né? sei também que pode nem ganhar, se isso é uma luta perder. Ah, então, é, mas então, esse é um jogo esse é um jogo é o mais fácil que vocês têm daqui para frente não, isso com certeza Dep teoricamente às ah. vezes vem um Sixer sem vídeo às vezes vem um claro claro Beleza. o Knicks pega o Bulls deve ganhar também e aí, já muda bem a figura aqui do, dos nossos playoffs do, do leste. Pô, vamos pular para o oeste aí, Firu? Vamos pular para o oeste. Esse leste aqui, encardido. Beleza, se fosse falar hoje, Orlando, home court? Quarto lugar. Quarto lugar. Bucks, home quer, court. Vamos, vai quer, vamos, quer fazer o palpite então? É, eu queria. Sabe o que eu queria? Sabe que tá na reta final do Brasileirão e você faz o simulador e já vai ficando prontinho? Seria você quer, cê, cê quer dar os seus confrontos de playoff? A gente já, já fechou o chaveamento tudo? Então, eu, não, eu não tô muito preparado para isso. Você não... tem uma, acesso a uma tabela na sua frente? Tá aqui. Então eu acho que você tá preparado. Tá, ó, Milwaukee. Vai, eu vou, eu vou fazer na unha aqui. Vai fazer na ah, unha. Eu tô Boston. Tô com o meu caderninho. Calma aí. Tô com o meu caderninho. Vamos lá. Caderninho do Firu. Boston... Eu vou pegar quantas vitórias esses times têm, né? É importante. É. Vamos lá. Bom, Boston é primeiro, foda-se. Boston primeiro. Fazer... é primeiro. Segundo é... lugar, Firu, vai. Sem muita conta. Ó, oh, o Milwaukee vai, vai ganhar mais duas. Então, você tá de Milwaukee em segundo? Vai ganhar mais três. Empolguei com o Milwaukee. Vai ganhar mais três. Eu também. É hora da virada. Eu tô de, Eu vou de, tô de Milwaukee. Boston Milwaukee. Milwaukee, ó, vai pra é, mais 3, tá com 60... Não, 50, pra 50 vitórias. Vai para 50. Milwaukee, 50. Ninguém pega. É, agora, o trio 46 aqui... Ó, o Kev... Não, tá. É o Orlando que tá em terceiro hoje, né? Com 46 é. Bom, é um trio 46. Tá, o trio 46. Deixa eu falar. Orlandão. Vai bater 48, Orlando? Deixa eu ver. Orlando 48, pra mim. Nova York, bate 49. Nova York bate 49. E quem é o outro? É o Cleveland, né? Putz, também bate 49. Eu acho que eles vão dar uma ramelada. É algum jogo que eles não deveriam. Eles vão para 48 mesmo. Então, ó. Quem tem o desempate, Orlando ou. em Cleveland? É, aí, em... aí é difícil, hein? Não sei. Bom, deixa eu ver. O Pacers hoje tá com 45, tá 45, 44, 43. Deixa eu ver desses aqui o que eu acho. O, o Indiana, 45, 46, 47. Indiana. Indiana vai bater 48 também. Tá? É, eu tô, tô, tô nessa conta aí também. Indy, 48. Cleveland, 48. Vocês vão fazer um three-way tie aí pra disputa do quarto, quinto e sexto. Vão ser os quatro. Quem é... que você botou em terceiro? Nova York, com 49. Hum... Nova York pra embate, 49. Hum... O Heat, 43. E o Sixers, 44. Deixa eu ver. Sixers... Sixers, 46. Beleza, não chega. Filadélfia, 46. No máximo, 47. De qualquer jeito, não chegaria. Você vai precisar 48 para pegar a playoff. E Miami, esquece. É, beleza, ganha mais três. Bate 46 também. Vai para o desempate, Miami Filadélfia, em 46. Para ver quem tem home court. Mas é isso para mim mesmo. É, Orlando, Indiana e Cleveland de quarto a sexto, tudo empatado, aí é o desempate que eu vou descobrir em breve como que é um two-way entre vocês. Olha a minha lista, então. Sem tantas contas assim, mas um pouco de contas, vai ser Boston, Milwaukee, Indiana, não sei como é que vai ficar o desempate, Orlando... Os americanos chamam o termo do de desempate mesmo? Eu quero procurar. É... Então vamos lá de novo Boston Milwaukee Indiana Orlando New York Cleveland é vai ser impossível para os dois subirem vem os jogos aqui na reta final é não tem como não vai ser impossível eu acho cara é, tiebreaker <laughs> lembrei a palavra caceta. É... puta, eu queria muito pegar VV ah cinco horas atrás na CBS alguém colocou os tiebreakers irado no leste. Tá difícil. No leste. Deixa eu ver. Orlando Magic. Vocês têm o tiebreak contra o Pacers. E vocês têm contra o Kevin. Só que não é assim que funciona quando é os três. Puta, Foi não tem. NBA three-way three tie. É... Mas eu queria, eu queria que alguém já me desse a resposta do atual, entendeu? De como seria. Uh, bá, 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 bá. Deixa eu ver aqui. Uh, os tiebreakers, Sem Same record, não me interessa. Complexo. Aqui, ó. <laughs> aqui estão a. Ó, aqui, ó. Líder de divisão em cima de um time que não é o líder de divisão. Então, esse título da conferência da divisão Atlântico tem peso, sim. E tá? são... Oi? Vocês são o campeão? O Orlando tá em primeiro na divisão Atlântico nesse momento. E vai, Bom, vai ser. É o Hit, é o Hawks, essas porra aí. Tudo nosso. Depois, é, ah, head to então, head. É isso, tá? Vai ser vocês. Beleza. Depois, calma confronto direto. Depois, é, percentual de vitória dentro da divisão, se os times são da mesma divisão. Ah, sinistra, percentual cara. de vitória na conferência. Percentual de vitória contra play, times de playoff na própria conferência. Bom, já é impossível ter mais critério que isso também. Então, ó, essa divisãozinha aí Atlântico é tudo nosso, hein? Pra quem achou que não, não valia nada esse banner aí, que eu destaquei inclusive na última live. Eu não, não. Standings, division. É isso. É, o Orlandão vai levar, hein? Vai levar. Tá dando de braçada. Então, ó, ficaria. É... Uhum. Uh, beleza, Ficaria Orlando em quarto para mim. E aí não sei entre Indiana e Cleveland quem ficaria em quinto e sexto nos critérios, mas eu tô meio assim então, mesa. Deu para você tá parecido comigo Eu não entendi. Ah, isso. Eu, eu botei, eu tinha botado Indiana em terceiro sem saber os critérios. Mas, mas eu botei você... Boston, o... Milwaukee, Indiana, Orlando, New York e Cleveland. Esse foi a minha lista. Mas todos com 48, Nova York também? Ah, é, é, acho que sim, acho que vai estar todo no 48. Quatro participar. times com 48, tá. É, eu coloquei o Knicks com 49 no meu terceiro, mas Aí tem que ver como tá o negócio. Escutado, não, eu botei uma visto... lista de feeling, eu botei uma lista de cara, feeling. Alguém vai ramelar? Cara, e pelo visto realmente muito difícil de Filadélfia e Miami sair. Ah, não, não, não vai rolar, não vai rolar, Firu. Vamos para a Conferência Oeste. Vamos, vamos. Foi bom, foi bom ver isso aqui. Vamos para a Conferência Oeste. Não, isso serve para. Porque de fato a corrida estava doideira, mas o quão doideira ela tá? Né? Isso é. precisa ser visto. Aqui então, vou primeiro mostrar as. Mostra odds. a tabela. Mostra a primeira tabela. Primeira tabela? É, para ver onde estamos todos agora. Tá bom. Então, aqui, ó. Quais são os jogos dos times? Ah, tabela de classificação. Isso, standings. Boa, aqui, ó. NBA Standings. Beleza, então, ó. Tabela de classificação do Oeste, galera. Uh, aqui. Caceta. Tabela de classificação do Oeste, galerinha. Vamos lá. Enquanto o Firo abre aí, não, aproveita para deixar seu like. Não, bom, não, não, mas aproveita para deixar seu bom. like. Ainda, ainda há espaço para uma chuva de likes. Tem uma briga entre Wolves, Nuggets e o que pelo primeiro lugar. São só os. Tre... Pelos... Três primeiros lugares. né? A posição desses três: o Nuggets e o Wolves estão empatados. E o Wolves tem a vantagem de um desempate head to head, né? direto e só entre os dois. O que se está um jogo atrás? É um jogo atrás. Para todos eles, faltam quatro jogos. faltam quatro jogos para esses três times. O Wolves e o Nuggets estão numa sequência 7-3. O que se tem dado uma ramelada, está 5-5. É, tem jogado, sem alguns jogadores no um jogo aqui, um jogo ali e tal. Então, não tá na melhor fase. O que agora nessa reta final, acho. Eu quero ver a tabela que talvez o que fique em terceiro mesmo. Eu tô com muito medo de se acabar ficando em primeiro. Não é o que eu quero. Dito nenhum, Clippers aparentemente olha, se já distanciou três do terceiro e dois do quinto. Mais quatro do oitavo, então o Clipper já está fechado o quarto, talvez possa cair para quinto no máximo. O Eu, acho, ainda... eu, eu acho que o Clipasso está aí. Esse, ele fechou esse duelo aí. Esse duelo parece estar fechado para nossa alegria, né? Que é um duelo já. Eu diria um duelo tradicional, Gustavo uhum. Mesa. Que a gente vai ficar muito feliz de ver de novo Luca Donti, tio Dallas Maverick se enfrentando o Kawhi, Paul George... E o clipasso. Ospiru, tem, tem um negócio que também pode mudar um pouco essa. O Clippers já abriu uma vantagem aí. Mas você falou aí do Dallas 48-30. E depois vem o Phoenix Suns nessa briga de foice aqui, do sexto ao nono. E tem uma. Eu abri a tabela aqui tem uma curiosidade. Ainda tem dois Clippers e Suns até o fim do ano. Se o Suns ganhar as duas, já fica a dois. É, não, mesmo assim é difícil. Não, para passar é difícil, mas. Mas, mas é, são, é um duelo determinante que pode, principalmente pro Suns para pro... Clippers não vai mudar tanto. Mas aquela coisa, se o Suns ganhar duas, né? É, é assim: o que dá para mudar aqui é o home corte, mas né? O Dallas daí vai poder passar o Clippers e o Suns se garantir em sexto. É meio que uhum. isso, né? É, a gente vai ver o calendário, mas é isso. Ó, depois dessa disputa aqui, o Dallas ainda, obviamente, corre risco de cair para o Play, embora. Eles estejam 9-1 nos últimos 10 jogos e ninguém está muito achando que eles vão cair. É, parece que eles se cimentaram aqui na posição quinto quarto. A briga deles parece ser mais pelo quarto lugar do que para garantir playoff direto. Tem Phoenix Suns, aí sim já dois jogos atrás do Dallas, empatado com o Pelicans, um jogo à frente do Kings, que está meio jogo na frente do Lakers. Então, assim, do sexto ao nono. É um jogo e meio. E falta três a quatro jogos para esses times. O Warriors ainda pode subir para nono, eu diria. Mas mais que isso, acho difícil. Acho difícil o Warriors subir para oitavo. Antes de ver o schedule, vou até pegar a probabilidade aqui para entender se é isso mesmo. O Warriors tem 30% de chance de subir para nono. Mais que isso, é 5% mesmo. Ele tem 5% de subir para oitavo... Ou sétimo e 0-1 um de playoff direto, já é certeza de play-in, é... 66%, dois terços de chance de ficar em décimo mesmo. Então, beleza, ainda dá para o torcedor acreditar aí para subir para nono e ter o um home court nesse jogo de eliminação. Mas não é a coisa mais provável. O Lakers, o mais provável é ficar em nono, 41%. Tem 30%, a maior chance tirando isso é de cair para décimo. Mas ainda tem 17% de chance de subir para o oitavo e mais 9% de subir para o sétimo. Então aqui o Lakers tem 29% de chance, quase um terço, de sair dessa situação indesejada aqui do nono lugar, nono décimo. E, e playoff direto aqui é muito remota a chance. É né? muito difícil o Lakers pegar playoff direto, só 3%. O Kingasso, pelos números, tem 7%. Eu diria que, na realidade, esses números do Kings são bem menores, por, por não ter mais Herter, nem Mank e tal. Acho que está mais difícil a situação do Kings de ganhar jogos difíceis. Vamos ver o calendário deles. 32% de subir para sétimo. 42% a maior chance de ficar mesmo em oitavo, mas eles têm aí ainda uns 18% de chance de cair para nono ou décimo. O Suns tem 12% de cair para nono, mais 1% para décimo, 13%. Então, aqui de chance de cair. E aí, só o Pelicans tem alguma chance de cair ali e salvar aí Lakers ou Warriors com 4%, mas eles devem ficar por aqui. Vamos ver a tabela? Não, os adversários. Isso, os adversários. Vamos, ah, vamos, vamos, vamos. Duelos. ó oh, Só para falar: Dallas, 95% de chance de ser o quinto, Clippers, 96% de chance de ser o quarto. Então, realmente. A gente deve ter esse clipaço e Mavericks aí mesmo, que vai ser muito bom. Ah, aquela briga do primeiro lugar. Vamos olhar primeiro isso, porque ó, o Wolves está com Vamos, vamos, criam, vamos, né? vamos, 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 vamos ver, vamos. 61% de chance de ser o primeiro lugar mesmo. Vamos ver então por quê? E aqui a gente vê que o ah, Denver o... vai estar tá lá embaixo, né? Se as chances são tão altas? Exato. Exato. Denver Pega o próprio Wolves, duelo direto, muito importante. Quero até ver quando é esse jogo. Pega Spurs, Memphis e Utah. Denver vai meter um 3-1 aqui, cara. No, no pior dos cenários. No pior né? cenário, ou um 4-0. Eu não sei se. Eu, eu acho que esse Bobby Wemby já tá de férias nesse jogo aí. É. Ah, porque ele curtiu, foi. Foi, foi. foi. Pode dar um trabalhinho. Joga outro MVP. Eles pegam duas babas, Washington e Atlanta. Mas tem Denver e Suns. Eles podem Não. ir 2-2. Porque se eles perdem para o Denver, quer dizer que o Denver foi 4-0. Se Denver for 4-0, abre no outro. Esse aí é com. É, eles, estão empatados. Que vai ter... eles estão empatado. Não, aqui tem o um Current. Ah, tá. 54. Vai para 58 contra 56. Não, cara, eu acho que. Eu acho que aqui estão viajando. A chance é muito maior de Denver terminar em primeiro. É muito maior. Por esse calendário. Denver vai no mínimo para 59. Para 57. Denver vai no mínimo para 57. Minnesota. Tudo bem, Minnesota pode ir para 58 e ganhar. As é que Minnesota. Minnes... Nesse momento, Minnesota tem o, tem o tie break. Mas eles vão se enfrentar, né? Então. É porque se o, se o Minnesota ganha, acho que ele já define o tie break. Se claro. empata, deve, eles devem estar 2-1 contra a Denver nessa temporada. Cara, eu vou até ver quando. 3-0, que... oh, mas aí acho que eu, que... Eu, quero, eu quero ver quando são esses jogos aqui. Ó. Deixa eu pegar o schedule do Denver. Do, do É o próximo jogo, não esse, agora. Hoje eles jogam contra o Washington. Amanhã. Amanhã, ah, vai estar na nossa Watch Party. Olha só que bela, que belo gancho para você mandar um recadinho bem rápido, bem rápido, galera. Seja membro da Toco TV, você ajuda muito. A gente tá aqui na descrição o link, tanto da nossa comunidade no Discord, quanto do Apoia-se, que é onde de fato você faz essa assinatura para nos ajudar e nos apoiar. E amanhã vai ter uma. Porque a gente já bateu 40 membros, então amanhã vai ter uma Watch Party. A partir das 10 e meia da noite, que a gente vai pegar a reta final do jogo do Orlando Magic, que é um jogo importantíssimo contra quem? Magic, Magic. Bucks. Magic Bucks, jogo importantíssimo. E depois vamos pegar esse. Caramba! Deixa eu pegar os jogos de amanhã para lembrar. ó A gente vai pegar o. Amanhã, Magic Bucks? Não é Magic Bucks, não, cara. É Magic quem? Rockets. Amanhã, Magic Rockets. Talvez esteja errado a nosso nossa peça, hein? Vou até talvez. Procuro. Talvez a gente tava olhando de errado. <laughs> é, deixa eu procurar aqui rapidão o que que foi feito. Ah, não, é que não é que não é hoje. Eu tô vendo de hoje. Amanhã vai estar tá certo. Desculpa. Ah, o seu doidão. Magic Bucks, Magic Bucks às nove da noite e aí a gente vai entrar às dez e meia porque a gente vai pegar a reta final do jogo do Magic e a gente vai emendar em Wolves e Nuggets que é às onze e Suns e Clippers que é às onze e meia. Daí a gente vai acompanhando as duas coisas simultâneo, trocando ideia, vendo como é que tá e tal. Beleza? Isso na nossa comunidade do Discord. Então vamos curtir essa reta final intensa aí juntos vire membro, apoia a TV. Isso. isso que eu ia falar, se quiser participar dessa vai ser lá no Discord, a comunidade já tá rolando ontem eu e o Firu fizemos uma livezinha de trocar ideia com os membros e vai rolar direto, do isso direto, a gente, a vai gente entrar... te aviso, ó, tá horário, tamo on e a gente vai trocar troca ideia então se quiser participar da Watch Party aí, da primeira Watch Party oficial é, seja, entra no Apoia-se e apoia aí até amanhã e aí você recebe, você vai receber os procedimentos, aí o link e tal para entrar no grupo e foi muito divertido, foi muito divertido Boa, poder trocar é ideia sim. com a galera e vai ser ainda mais. Boa, então é isso, já é amanhã esse jogo super decisivo para ver quem vai ser o primeiro lugar. Estarei torcendo ferrenhamente pelo Minnesota. É... Mas, cara, tá. Eu acho que é meio 50-50 aqui. Esse jogo vai decidir, basicamente. Esse jogo. Esse jogo define quem fica em primeiro. Se o Denver ganhar, esquece, eles já são o primeiro. Porque a Spurs, Memphis, Jazz, eles, eles vão para 48 e o Minnesota não tem como chegar. E o Minnesota pega o Suns, que vai estar tá mais desesperado. Por outro é. lado, o OKC pega o Bucks, pega o Dallas, pega o Spurs, pega o Kings. É o OKC deve ficar em terceiro mesmo. Eu diria isso, mesmo. Eu diria que. Eu, minha ordem vai ser Denver, Minnesota e. E o OKC, o que você acha? Não, adiante do. É, o Casey de fato tem. tem Três. Tem quatro três confrontos enroscados né, com Dallas, Bucks e Kings. Times que, por exemplo, o Kings vai estar tá provavelmente brigando. O Dallas, sei lá, talvez seja brigando para um home court, O Bucks não sei o que vai acontecer, mas estão querendo ganhar um ritmo. E o Spurs tem aquele Wemby versus chat e tal. Tudo... Se o Embi jogar, pode ter um jogo. Se ele não jogar, é uma vitória fácil. Mas é uma sequência enroscadinha. Assim. Eu acho que dos. Pensando nos três ali, ele é quem tem o maior desafio nessas últimas rodadas. É isso. Eu diria, dá para ficar assim, dá para ficar assim. E o Denver, pô. O Denver tem tudo para ir num 3-1 tranquilo, num 4-0. Também não seria surpresa alguma. É isso. É... vamos ver, vamos ver como é que fica isso aí vamos continuar aqui, Gustavo mesmo boa, boa, vamos Pegar ver a outra, briga. A outra a próxima briga. então, quarto e quinto eu não vou nem olhar tá 96% de chance quase certeza só, só vamos, vou passar aqui rapidinho Dallas pega Detroit e Charlotte que são duas vitórias aí tem o que Kiss Miami que pode não ser vitória mas acho que aí eles já se garantem porque é... eles têm hoje não é um calendário tão fácil assim, é que. Mas ele já tem 48. É que é eu no, não, não no algoritmo do, do, dos confrontos. Porque, pô, eu acho a sequência do Denver mais fácil, né? Se for ver. Só que Detroit e Charlotte, quando as maquininhas estão fazendo conta lá, puta, joga lá embaixo a média, né? É. Ou é mais fácil você pegar o Jazz do que o Charlotte. O Jazz perdeu as últimas 12, né? Então, isso, isso. é mais fácil você pegar um Grizzlies do que um. Do que, um, do que qualquer um dos dois, talvez. Mas como eles estão muito mal, a, é, o algoritmo faz a conta junto com o número de vitórias, quando Sim. o Jazz ainda competia, quando o Grizzlies também. Então. A sequência do Denver é mais fácil, mas essa do Dallas aí também é. E horinha. É e, e o que passa tem um Jazz e um Rockets, que são jogos bons de vencer, e que levariam. Bom, se ele ganhar um desses dois, ele já vai para 51. E os outros times não chegam também. Então. É, por isso que é muito, muito provável. Eles vão ser o quarto e quinto, já estão mais distantes. É isso aí, quarto e quinto pode até mudar entre eles, talvez, mas mesmo isso é pouco provável. Então, vai ser clipasse em quarto, vai se Dallas em quinto. Aí vamos para nossa grande disputa, mesmo. E cara, esses jogos do Suns contra Wolves e Clippers, cara, é, não, não tem como ser muito mais desse. E próprio Kings que também é uma disputa direta, né? É surreal o calendário do Suns. A boa notícia pro torcedor do Suns é que eles embalaram agora nessa reta final. Estão vencendo os jogos e tal. Mas vai ser uma coisa alucinante aqui. Hein? É, eu, eu não sei nem o que prever, cara, disso aqui. Eu não sei o quanto o Clippers vai jogar sério esses jogos. Tipo, se já vai estar tá classificado e vai poupar. Deixa eu ver a ordem desses jogos. Que isso vai, pode fazer diferença. O Clippers... Ah, não, são os dois próximos do Clippers, então acho que ah, Clippers os dois ainda são sérios, sério. hein. Eu acho que são... é, é para entrar de férias depois desses. O Clippers ainda joga sério, que é péssimo para o Suns, péssimo para o Suns. Mas eu acho que dá para dividir um um, um, um aí pelo menos. Eu acho que o Santos consegue ganhar um dos dois. E aí é o vasso Quanto o vasso vai querer brigar pelo primeiro lugar? E pode, e pode ser uma final contra o Kings, mano. E pode ser uma final contra o Kings. É, eu acho que tem boas chances de ser um 2-2 esse calendário do Suns, cara. Sim, se fosse para apostar em alguma coisa talvez fosse 2-2, mas... É. O Suns ele gosta de surpreender também, às vezes, né? O Kings pega o OKC, Suns, Pelicans e Portland E o Kings é a caixinha de surpresa, né, cara? Que é um time que joga muito bem contra os times bons, perde para os times fáceis. Eu, eu normalmente apostaria num 1-3 aqui nesse calendário, mas eu não duvido eles meterem um 2-2. Não, eu acho que eles roubam um desses daí. Um desses três, né? Não. É. é, eu também acho que eles surpreendem e roubam um dos três, cara. E vão 2-2. Eu diria o Kings 2-2. Outro time na disputa, o Lakers. É contra o Warriors hoje. Que final para o Warriors, né? Você tem alguma chance de receber esse jogo aí em, isso, isso. em Uma final São Francisco. Francisco. Vai ser um jogo irado. Aí tem Pelic... tem aí pega o Memphis e depois o Pelicans para fechar. Cara. Eu espero que o Lakers faça um 2-1. E óbvio, eu espero que faça 3-0. Mas pelo menos um 2-1. Meu... Você acha que é mais 2-1 ou 3-0? Ou um 2? O que você acha mesmo? Está mais para quê aqui? Um 2-1. Um. Saiu o gol do Manchester City aqui. Ai, já começou os jogos. Dois minutos de jogo. Mas goleirão não conta, viajou. Não conta para galera, cara. Ah, mano, eu sou sangue bom. Desculpa. Não... Mas não, não. Aqui é tempo real. Você pode botar no jogo e continuar acompanhando aqui. Eu acho que a galera já sabia também, né? Uma, uma parte dela já sabia. Estão mais ligados que, que eu. Estão mais ligados que você. Nossa, mas que viajada, goleirão! Mandou depois... mal. Mandou, era uma. É, depois, você, depois você vê aí. Estou oh. é, ligando aqui. É... Beleza. Eu vou continuar vendo o calendário. A gente falou de Pelicasso, já ou ainda não? Não, a gente estava falando do Lakers. Se é mais 2-1 um, ou mais 3-2. Cara, não, então, eu falei que é mais 2-1. Um. Eu acho que eles ganham um, um... ganha do, do, do Memphis, né? Nessa, nessa hora do ano não dá para perder esses joguinhos. E aí dividem. Cara, que o Pelicasso, já descendo para o Pelicasso, que está logo abaixo aí, Pelicasso é o time também que vai definir meio que muita coisa nessa corrida. que eles pegam o Kings, o Lakers e o Warriors e o Blazers. Mas, tipo, é só jogo de dois pontos, amigo. Caralho, que fritada do goleiro, velho. É, é. Cacete. Tá. Beleza. Desculpa, agora voltando. É, Lakers. Pelicans. Eu coloquei Lakers 2-1. É, o Pelicans define tudo, basicamente. Né? Eles pegam Kings, Warriors, Lakers, Portland. Ah, é, mano. Eu... eu vou num 2-2 aqui pro Pelicans também. Tá vendo? Tá difícil de mover. Óbvio, o time que mandar muito bem e ganhar, porque é tudo confronto direto. Não, se, é o, se o Pelicans vai 4-0, porra, ele já botou uma derrota no Warriors, botou uma derrota no Lakers e botou uma derrota no Kings. É, todos os times de play, ele já tá. E, ó, os times que vão definir basicamente ó, é o Pelicasso e o Phoenix que é quem tem mais jogo aí no. Quem pega 3 de confronto direto. É, quem gasta também. Kingasso também. É. é. Esses times definem. Eu vou de New Orleans 2-2. E aí, ferrou, né? Tá todo mundo 2-2, não vai mudar nada. Minnesota já falamos, San Antonio, Houston, Golden State. Faltou o Golden State Warriors e o Dallas. Golden State Warriors e Dallas. Dallas. A gente comentou o Dallas. O Dallas vai é, 3-1 ou 2-2. Dallas um 3-1, eu acho. O um, cara, cara do Lucas sentar um jogo também, ou dois, senta o Kyrie também. Golden State Waters. 3-1, é arrancada. É arrancada? Eu vou no 2-2 aqui. Hater. No 2, -2. Aí... O gato acordou na hora certa, filho. É. Ah, ele deu uma acordadinha, viu? Ele acabou com o Magic. E acabou com outro jogo que eu vi também. Agora eu não vou lembrar qual. É, mas o, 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 o próprio Steph tá um pouco abaixo. É... Então, uns fatores complicantes aí, Gustavo Mesa. Steph, um pouquinho abaixo, que diminuiu também, o, o Kuminga tá machucado, tipo, tem várias coisas, sabe, tipo, não, não é o gato a questão, eu acho, sabe, eu acho que... Ah, o gato pode ser a questão. Você acha? Caco, cara, quando o gato joga muito, ele, porra, ajuda demais, porque você não tá contando com isso. Saíram 22 pontos da onde você não tinha ideia, só caramba, irado. Olha o gato aí. Tava contando com 11. Como então ficou aí? Passa a sua classificação, Firu. Estou fazendo essa continha agora. Dallas 51. Tá. Então é, é Dallas em quinto mesmo, para mim. Sexto e sétimo empatados é o Pericans e o Suns. Precisa ver quem tem o desempate. não sei quem tem o um desempate entre Ah, eles estão empatados hoje, então é o Suns. Mantém isso, Suns em sexto, Pelicans em sétimo. Kings em oitavo, porque eles têm o tie break contra o Lakers, eles vão estar tá empatados com 47. Puto o Lakers precisa meter um 3-0, cara, para passar o Kings. Manda, manda o um zap pro LeBron. Você acha que ele tá sabendo disso? Puto, o Lakers precisa meter um 3-0, mano. O, Le o LeBron tá ao É. E aí, o Golden State em décimo, mesmo. Puto, o Lakers vai terminar em nono, velho. Ai! Mas vai ser o melhor play da história! Cara, amanhã eu vou torcer tanto pro Wolves ser o primeiro, velho. Vai tanto, tanto. É, é que dependendo nem faz diferença pra vocês, né? Se tiver em nono e décimo. Sim, se vocês perderem. Ah, tá. Não, <laughs> o que é possível mesmo. Não, claro que é possível. É um jogo. É possível perder um jogo para qualquer time. Exato. Ainda mais se do outro lado tem o Stephen Curry que pode meter 15 bolas de três e uh, criar um novo recorde da NBA, sabe? Pode. Beleza. O... Boa essa Oi. Interessante, interessante. Deu para ver que talvez tenha menos emoção do que parece. Né? Principalmente no leste. O leste está mais, mais controlado. Mas foi bom para fazer esse exercício, Firo, para a gente ver o que, que pode e o que não pode acontecer. Eu acho que foi bem. Como posso dizer? Bem didático aí para a audiência, para saber como tá a corrida neste exato momento. Não sei se para a audiência foi, mas para mim foi porque eu ainda não tinha feito esse exercício tão aprofundado. E fizemos ele com vocês. Boa, boa. Encerrar é... o superchat? Vamos encerrar esse superchat. Acho que a gente ainda vai ficar devendo do Lielis. É, eu falei para você que eu não tinha achado. Deve estar em outro lugar que não seja dos ao vivos. Eu não tentei achar. Eu vou... Porque não deu, né? Fiquei fazendo mil coisas aqui. É, deixa eu colocar na tela aqui, Guilherme Rosa. Fala, meus compadres Outro aspecto ruim do AD contra o Sabones e do Lakers em geral contra o Kings. É coincidência, ou realmente preocupa. Que se não for sustentável, eu tenho certeza que apenas o Denver pode vencer o Leicasso. Cara, tenho zero preocupação. Tipo, digamos que a gente ganha do Warriors no 9-10 e o Pelicans ganhe do Kings, a gente vai enfrentar o Kings. Zero. Tenho zero preocupação com esse histórico recente de derrotas para o Sabones e tal. Zero mesmo. assim Mas um... eu acho que é mais uma coincidência que rolou. e tal eu não acho que o Sabones domina o Anthony Davis. Uma coincidência não... oito vezes seguidas? Não assim, Uma coincidência longa. Uma coincidência <laughs> longa. Não, eu acho irado. Eu acho, irado. Eu acho que vai ser bom para mexer com a cabeça do Anthony Davis. Ele vai entrar mais desconfiado mas eu concordo que o meu medo mesmo é o Denver, cara. Meu medo mesmo é o Denver. De todo mundo. Embora eu acho que, sim. eu tudo... acho que o Lakers pode jogar contra qualquer time também. Eu Não tô. Embora seja tudo complicado. O Lakers gosta de se dificultar, mas ao mesmo tempo ele consegue jogar com qualquer um. Ele vai. Ele... Parece que tudo é difícil com o Lakers, sabe? Eles até. Ganham... Mas tipo, vai jogar com o Wizards? Ah, vamos, vamos pegar uma prorrogação. Vamos. É. vamos Daquela arrastadinha. Casares, o comedor de traquinas com requeijão, em homenagem a Gustavo Scarpa. O ele come traquinas com requeijão? Ah, é, ele é muito tosco. Vamos lá. <laughs> Você não gosta de ver matéria dele fazendo cubo mágico no esporte espetacular? Ah, mano, eu tenho uma preguiça do, do Scarpa, mas mais como jogador do que como pessoa, mas tudo bem. Casares tá aí. Abraços da Galolândia para os firmezeiros. Acho que Dallas vai ter que mudar o mascote para um galo. Porque na hora que tiver valendo, eles vão brilhar, que nem o gigantesco das alterosas. Ah, precisa... é o galo mais lindo do mundo! É, precisa mandar para o registro de. registro geral esse apelido, porque não chegou até a gente, hein? O gigantesco das alterosas? Chegou aí? Precisa, precisa popularizar bem. mais. Eu nem sabia se eu falava alterosas ou alterosas. Perce... Ou... Não, alterosas não. Se sou beleza você fala alterosas. Eu sei. Por isso que eu li alterosas. <laughs> mas às vezes é outra coisa. Eu nem sei o que é alterosas. Deve ser um ideia. bairro, né? Sei lá. Chutaria. É. Então, esse, esse apelido não popula... Não pegou. Não, não pegou, mas. <laughs> e o que, rapaz? Frangaço aqui. Eu acho que desviou. Porra, você tá com. Eu tô, tô com delay. Tô com delay. Ah, agora você, você, você me dificultou a tua vida aqui. É, então. Mas valeu, Casares Monst Sagrado. É... é isso, galera. Tá uma corrida bem maluca e a gente queria falar um pouco dela, porque na quinta-feira o nosso programa vai ser basicamente premiações. Não vai dar para a ficar repercutindo muitos jogos que rolaram nessa terça e nessa quarta, que são jogos incríveis. Então, acho que o melhor jeito de você ver a gente repercutindo isso é virando um membro. Apoie-se. Vai na Apoia-se. A partir de R$10, você vira um membro. E cola lá na nossa comunidade no Discord, que a gente está criando bastante conteúdo lá dentro. E vamos fazer essa watch party para ver os jogos e comentar e tudo mais. Certo? Certo. Ah, não foi frango, não. Chegou, chegou só agora. Aqui. Desviou, desviou. Não, mas se for frango, você não, não tinha você... se ligado que não, tinha desviado? Eu falei, eu falei frango, não, mas eu acho que desviou. Não, Entendeu? não, exato. O goleiro, não dava pro goleirão, não. Cara, eu curto o Camavinga, hein? Eu acho ele bom pra caramba. Tô batendo é. nessa tecla. Aí, eu acho ele da hora, meio campista que já cabeceia erguida ali. É, é. Ele é, puta, muito bom, cara. Ah, esse, a molecada do Real é muito da hora. Eu acho o Valverde bom pra caralho. É, bom, Vini, o Rodrigo São... Muito bons também. Você põe, mais só no Vini ou no Rodrigo? o Vini, sem dúvida. É. Porra, o Vini é. O Vini já é um top 10 do mundo, mano. Por incrível que pareça. Mas ele, ele já, já é um cara desse. Até é, o. Eu... Você até sabe o Ancelotti uma vez falou, né? Tipo, quem é o melhor jogador do mundo? Ele falou: Vini Júnior. É. E depois Rodrigo. E depois Kroos. E depois. Mas o primeiro que ele falou foi o Vini. Cara, que você sabe que eu assisti muito pouco o Real Madrid, né? No, nos últimos anos e tal. Então não, não é que eu assisto muito o Vini e o Rodrigo jogando. Eu acabei assistindo eles mais na seleção brasileira. E na seleção eu gosto mais do Rodrigo. Acho que o Rodrigo jogou melhor e eu curto o nível de criação do Rodrigo na seleção e tal, mas eu vi pouco deles no Real. Então. Cara, o que eu acho da hora do Vini, os caras falam, ah, o Vini erra muito, o Vini não sei o quê. Cara, ele tem volume, mano. Ele erra muito, mas ele tenta muito, mas ele busca muito. Eu, eu curto os caras em certo nível. É o que é que nem o Rony. Por essa eu não esperava, hein? Não, mas o cara, o que eu falo do Rony é sempre isso. Eu, falo, eu também cara, falo. Cara, cara... Ele, ele se coloca nas situações. É que ele é nossa, ele é grosso. mãe do céu! É que ele mãe é grosso, mas não, não, pode, não pode chamar o Rony de grosso. Não, falando do nosso nossa, assunto, brincando. você vai ver o que aconteceu. Fica vendo essa TV. O que vai acontecer? Olha lá. Pô, largou aqui. Ah, não foi. Caralho, esse Real Madrid é muito sinistro, hein, mano? Tipo, o Real Madrid tem uma parada. Ah, foi o Rodrigo, achei que era o Vini. Isso, isso. Do Vini, do Vini que deu o passe. O Vini sim. enfiou de esquerdinha ali. Rodrigo. O Real Madrid tem uma parada, que tipo... Acho que é desde ah, que eu me de tenho novo por desviou. gente. desviou. Desviou também. Sim, sim, sim. Isso, isso deu pra ver. Oh, mas o Real Madrid tem uma parada, que cara, desde que eu me conheço por gente, eles nunca tiveram um time, sabe? A academia, que joga. É meio que, mano... É na força, é muito força. É, é, é uma posto. jogada camisa. esporádica, contra-ataque, camisa, cruzamento, tá ligado? E óbvio, bola sempre. E um sempre jogadores muito bons, favor. né? Tipo, e óbvio, quando você tem caras muito, muito bons. As, essas coisas acontecem. Nossa, Não, totalmente cagado esse gol. Muito. Muito é, ele, ele nem tinha o que fazer o, o Rodrigo. Mas viu, essa, essa dupla aí é. Esse é o Brasil que eu quero no meu Hexa, Firu. Eu não quero o Neymar Júnior. É, eu quero ele o Rodrigo não Vini. Ele não vai também. Você quer condição. botar o Hendrik? Pode pôr o Hendrik, eu não tenho eu problema. E todo mundo vai querer. Não, tudo sei. bem. Se a gente quiser, a gente vai querer. E se a gente quiser outro cara, beleza. Eu só não quero. Eu não quero mais, Firu. Nunca mais. Daniel. É, chega, chega. Neymar, Daniel Alves, Thiago Silva e Alisson. Eu posso? Eu posso sonhar com uma Copa sem nenhum desses caras? Alguns eu tenho certeza que não. Um, com certeza que não. Não, e chega de Casimiro, pelo amor de Deus, né? Ah, chega. eu acho que ele já não, tá meio. meio é, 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 tá, é, tá é, pesado, é. tudo bem. Esse eu é acho ele eu... sinistro. Nossa. Não, não não é, ele é sinistro. Jesus. É que você ficou muito tempo sem ver futebol, mas ele não, é sinistro. Não, assisti a carreira inteira do Casimiro. Nossa, o Casimiro cara. é muito foda, muito. É que ele tá. Você vê que ele tá meio cheinho, né? Casimiro ah. só se justifica se tem o Marcelo na lateral. senão... Ah, que Marcelo, velho, para. Casemiro jogou muito, velho. Ele. De, sei lá, de 2010 pra cá, de dois. Ele é o melhor volante brasileiro. Sim, claro, claro. que foi. Não, ele tinha que ter sido titular em todas as Copas, não discuto, mas assim. É... Não, tudo bem, você tá cansado, eu entendo. É, tô cansado, tô tá cansado. cansado. De... Cansei, chega. Cansei. Chega. Cansei, chega. Cansei, chega. Cansei, cansei. Cansei. Tá bom, vai, tudo bem. Eu Sim. prefiro, eu também, eu também tô de acordo com botar a molecada que corre no meio. Todo é, mundo tem correr muito. Que, e que saiba jogar com a bola. O Casimiro sabe jogar com a bola. Ah, não, é muito, muito mais limitado o ah, nível do campos, jogo ofensivo o, dele. O João Gomes e o. Porra, vamos lá. eu quero que esses caras correm. Esses eu caras quero, correm. Eu quero, eu quero, que eu quero que família. Jogar. Se eles vão virar o um jogador. Porque o Casimiro era, sem dúvida, um jogador de altíssimo nível, assim, mundialmente falando, né? Ele era top. É para fazer a função dele. Sim, primeiro vou Eu aí. quero que caras que consigam fazer outras funções no meio-campo e que atinjam o nível top. A gente ainda não tem isso. Entendeu? A gente ainda não tem, sem dúvida a gente não tem. Mas é isso que eu almejo como torcedor brasileiro. Eu almejo que esses caras, o Douglas, é, sei lá quem, o Danilo do Palmeiras, é, não, tem vários, tem o João é. Gomes, você tem Gabriel Moscardo, vai saber. Não, o Moscardo tem potencial. Não sei se ele vai, vai vingar, mas, bueno. mas sim, eu quero. Tem, tem vários caras para botar e ver qual deles que vai jogar. Isso eu tô de acordo. O André. É. E Arsenal e Bayern tá estão a um, velho. Deve estar tá jogando também. Muito bom. Então acho que é a deixa, hein? É a deixa. Fechou. Já é deixa para encerrar. Fechou, fechou. O último super chat foi o das alterosas. Galera, e então eu, amanhã. Eu vou, amanhã... Buscar, eu vou buscar o super chat do Lielis. Nem que eu tenha que rever a live e ver se tem o um replay do chat e se eu consigo achar. Não sei se vai ter, porque não era uma live, era uma estreia, mas talvez tenha. Eu vou dar um jeito aqui, galera. Eu vou achar os superchats do Lieles. Nem que eu tenha que mandar um e-mail para o Google. E aí, consertar. na quinta-feira. Ei, Google! Se você... A gente recebeu algum superchat esse dia? Abraço! Acho que vai... eles vão responder na hora. Tá bom? É, mas agora eu sou famoso, né? Mesmo. Então eu falo, ó. Não, eu sou o cara que falou Lugares Comuns na Globo. <risos> <risos> Platitu é. Né? Com, com capacete de melancia. Talvez isso, é isso. isso. Só é. pelo capacete de melancia. Porque pelo que você falou. YouTube, eu tenho o um capacete de melancia. Vamos trocar uma ideia aí. Então. Beleza, tá valeu. É nóis. Tchau, Até amanhã, faxina firmeza, San Antonio Spurs. Quinta-feira tem tem ah, não tinha falado firmeza que tinha redonda e San Antonio Spurs e amanhã tem watch party para os membros então se você tem interesse você pode nos ajudar vai lá no apoia se veja como e já garante esse esse ingresso esse bilhete para para nossa watch party amanhã Quando beleza Firu valeu aí. todo mundo vamos ver Champions abraço.